faz o diálogo com a equipe, com a comunidade, conhece a agenda de trabalho pré-existente, como é que aquela agenda de trabalho está instituída naquela unidade, né? É, negocia, tinha que negociar uma agenda de trabalho, né, incluindo espaço de tempo para elaboração de produtos, porque esse trabalhador, ele fazia, a produção dele estava associada a uma gratificação, né, mas ele não era simplesmente uma produção relacionada a número de consultas, etc. Era uma produção de coisas que ele tinha que implantar no território, que a gente vai ver mais para frente. Ele fazia uma crítica da agenda de trabalho existente naquela unidade. Tinha o primeiro produto, que era a cartografia ali do território, da comunidade, da equipe. E o segundo produto, que era uma proposta nova de agenda. E, obviamente, isso aí ele tinha que fazer junto com a equipe dele, mesmo que as pessoas não fossem da festa. Até porque se chega um trabalhador novo lá, olha aqui, a agenda como é que é. Fala, ó, isso aqui está errado e eu vou prescrever uma outra agenda aqui para a equipe. E, obviamente, que isso aí não vai prosperar. Né? Então, tudo isso, a gente tinha o apoio, apoiava ele em fazer, em ensinar, ofertar ferramentas para como ele vai fazer isso. A gente tinha um processo de educação permanente, que a gente vai ver como é que funcionava, a posicional da fundação para fazer isso, e tinha uma avaliação de acompanhamento, uma avaliação da FES que acompanhava isso. E aí assim ia. Em agosto tinha outras atividades, outros produtos que ele elaborava lá com a equipe e apresentava para a fundação. Isso fazia parte de uma formação inicial do trabalhador. Então, a formação inicial do trabalhador, ela tinha uma duração de 7 meses. Lembra desse slide aí, que está dando risada? Então, a primeira, ali mais em cima ali, tem o modelo de EAD, né, da formação inicial do trabalhador. Então, tinha uma praça virtual, que o trabalhador ia lá, compartilhava, baixava esses instrumentos, discutia com outros trabalhadores que estavam em outros cantos da Bahia, trocava experiências. Né? Então, a gente tinha esses módulos da formação inicial do trabalhador. Então, atenção primária, saúde e agenda, cartografia, processo de trabalho, ferramentas para proteção do cuidado, análise de situação de saúde, planejamentos em saúde e gestão participativa. Tá? Então, esse aí era o módulo inicial que ele fazia. Aliado a isso, ele entregando os produtos, né, que estavam associados à sua remuneração com resultado, e a gente tinha o guia do trabalhador, que tinha os instrumentos para a elaboração dos produtos, estavam lá no site, na taça virtual, e esses instrumentos se orientando como é que ele fazia isso, como é que ele trabalhava isso no território e como é que ele apresentava esse formato de documento para mandar para a FES. Então, terminado esse período de formação inicial, né, de territorialização, de cartografia, de planejamento das ações dele, a partir de então, as próximas atividades que ele ia fazendo, né, como é que ele pactuava os resultados, né, com a gente, com a FES, ele ia fazendo planos de ações e resultados de saúde. Fazia junto com a equipe dele, o que é que eu vou trabalhar agora? Que dispositivos vou implantar? Ah, eu fiz um planejamento aqui, conversei com a comunidade, fiz um diagnóstico e a gente está precisando agora implantar acolhimento. A gente está precisando agora implantar um conselho de saúde. Aqui essa comunidade tem uma população tradicional aqui, tem muitas práticas e tal, a gente quer trabalhar uma horta comunitária aqui com o pessoal. Então eles planejavam isso, faziam esse plano, esse pares, eram pares de mais 6 meses, e eles iam desenvolvendo essas atividades e iam passando para a FES, né, e para o seu gestor da atenção básica, ele era parte, engrenagem fundamental nisso, o gestor tinha que trabalhar isso com ele, o gestor tinha que validar os produtos, se é isso mesmo, né, bem por aí, e a gente fazia, a FES, mesmo sendo uma instituição que está ali no meio, ela está meio centralizada, né, ela é uma instituição que não está no município, a gestão dela está no município, então os seus trabalhadores, né? Ela tem uma rede de apoio institucional, os trabalhadores, mas então a FES era uma instituição parceira do gestor para desenvolver essas atividades no território, né? E fazer com que a gente conseguisse produzir uma gestão de trabalho que não fosse meramente monitoramento da quantidade de consultas. Tinha também, né? A gente olhava, está fazendo as consultas, está fazendo o cuidado continuado, está atendendo a demanda espontânea, muitos profissionais tinham aquela prática de fechar os turnos para atendimento por área, né? tá tendo a reunião de equipe, está tendo a visita, isso a gente monitorava junto com o gestor. Mas o principal, que era mais potente, não era isso. Isso era para ligar sinais de alerta. Né? O gestor, a equipe aqui não está indo bem, muito bem, a população está reclamando do acesso e tal. Esses indicadores mais gerenciais, eles ligam mais sinal de alerta quando a coisa está indo muito ruim. Né? Mas você não consegue avaliar a qualidade do cuidado, o dia a dia do trabalho, o vínculo com o usuário, a relação da equipe. Né? Isso você tem que ter estratégias mais singulares para conseguir ver em cada território. E aí, desse jeito, a gente conseguia
fazer um apoio à gestão do trabalho do município, que era muito interessante. Então, a formação inicial do trabalhador, presencial e EAD, mais o guia do trabalhador e mais a visita do apoio institucional ao município, era a forma que a gente ia acompanhando essas ações. Bom, então, dito isso, como é que, entendendo dessa forma, né, a gestão do trabalho e logo singular do território, como é que tem que ser a relação e seu processo de produção, a relação da informação e seu processo de produção com a gestão do trabalho? Era tá acontecendo a mesma coisa, né? Volta aí. Então, a primeira coisa mais importante, e várias pessoas falaram aqui, Giliad foi bem enfático nisso, é a questão do... Esse processo não pode gerar mais trabalho para o profissional. Não dá para ser assim. Sempre que isso acontecer, o negócio não vai ter aderência. Né? O profissional, ou ele vai informar com má qualidade, ou ele não vai informar, ou ele vai informar qualquer coisa. Né? Ou é aquele cara bem certinho que ele vai fazer um esforço na hora para informar tudo, mas aí vai cair a qualidade do atendimento dele, vai olhar mais para o computador do que para... Enfim, as coisas que ele já falava aqui pela manhã, essa é a primeira coisa. E depois, se possível, muito desejável, é que esse processo, tanto de produção da informação, né, quanto a informação em si, o que é que ele informa, o instrumento que vai fazer, que vai ser utilizado para dar essa informação, né, como os prontuários eletrônicos, ele apoie e facilite o processo de trabalho. Se a gente consegue que ele apoie e facilite, que o uso daquela ferramenta, ela faça com que o trabalhador tenha mais tempo para fazer o atendimento, para discutir os processos de trabalho com sua equipe, para fazer planejamento de saúde, então esse processo de produção de informação está sendo um processo benéfico. E essa informação com certeza vai sair com mais qualidade. E essa maior qualidade de informação, ela vai apoiar muito melhor o gestor, o trabalhador no processo de tomar a decisão, tanto na gestão, na gestão do processo de trabalho, né, e na gestão do município, como no processo de cuidado também, se a gente tem informações mais acuradas, mais precisas, obviamente que esse processo vai se dar de uma melhor forma. E, importantíssimo também, que essa informação ela seja gerada, seja informação que seja gerada toda a rede de atenção à saúde. E essa é a discussão mais atual, né, e mais, que se almeja mais agora, né, e que eu falo um pouco aqui, de manhã, é como é que a gente consegue fazer com que esse cidadão ele tenha um prontuário só, né, em qualquer ponto da rede de atenção que ele vá, em qualquer unidade que ele esteja, o profissional de saúde que vai atender ele consiga ter acesso a todo o histórico de saúde dele, não vai pedir exame repetido, não vai pedir encaminhar para o especialista e não saber o que é que houve ali no especialista. Esse é o objetivo, o sonho de consumo agora, né, acho que vai do Ministério da Saúde, dos estados, dos municípios, e é isso que está todo mundo correndo atrás para tentar conseguir fazer. Isso aí, sendo feito, isso facilita demais, né, todo esse processo de produção de informação e, obviamente, de gestão do trabalho e saúde nas unidades. Bom, é isso, é a provocação para vocês para o debate. Espero ter contribuído. Obrigado. Obrigada, Santana. Agora a gente passa a palavra para o Eduardo Melo. Meu Deus do céu. Boa tarde. Queria agradecer pelo convite para participar desse seminário, dessa oficina. E o pedido é que eu trouxesse um pouco o tema da gestão do cuidado, na atenção básica. Vamos lá, né? Eu vou já tentar falar da lógica da minha apresentação. Eu vou tentar trazer aqui alguns elementos mais gerais sobre uma certa visão, né, do cuidado em saúde, como é que isso se coloca, né, particularmente na atenção básica, pensando na atenção básica, atenção primária, fazendo parte de uma rede, não de maneira isolada, e só depois é que eu vou entrar em alguns elementos mais, talvez mais práticos, mais operacionais, né, estratégias que a gente pode considerar para pensar aí a materialização da gestão do cuidado. Depois eu vou terminar aí com algumas preocupações, enfim, que acho que vale a pena a gente poder considerar, né. Eu estava preocupado como é que eu ia trazer isso, mas vendo a discussão da manhã e a discussão da tarde, eu estou bem mais tranquilo.
porque vocês vão ver aqui na apresentação que eu vou tentar trazer de um jeito que, nesse cenário de discussão sobre sistemas de informação na atenção básica, é uma discussão que vai escapar um pouco, mas é porque, né, tem parte aqui de da perspectiva de que, necessariamente, a gestão do cuidado está para além, de que a informação é um pedaço disso. Então, por isso que pode, mas aí eu acho que vai ser tranquilo, porque as várias apresentações, elas vão conversando, vão compondo aí um quadro, né, que dialoga bastante. Então, vamos lá. Rapidamente, eu queria lembrar, a gente está vivendo um tempo no Brasil, no mundo, mas no Brasil especialmente, né, que algumas coisas precisam ser lembradas assim, com um cuidado muito grande. E uma delas é essa presença, né, do tema do cuidado na saúde coletiva. Não vou dizer que esse sempre tenha sido um tema importante para a saúde coletiva, né? A gente vem de uma trajetória, se a gente voltar lá para antes do SUS e todo o processo de redemocratização e luta da reforma sanitária, que está para além da construção de um sistema de saúde, de um sistema de serviço de saúde, né? Mas a saúde coletiva brasileira já se destacou e se diferenciou da saúde pública tradicional por fazer uma crítica e uma concepção ampla de saúde que reconhece os vários elementos que condicionam, que produzem a saúde das pessoas, né? Do ponto de vista social. Isso fez com que o nosso pensamento, por um lado, fosse um pensamento muito politizado, que é ótimo, um pensamento crítico, que reconhece várias dimensões, um pensamento que critica, inclusive, o modelo médico hegemônico, né, de maneira muito forte, só que, durante um certo tempo, talvez fosse inconciliável, né, fosse difícil, nesse mesmo movimento, fazer uma discussão muito profunda sobre o tema das práticas clínicas, as práticas de cuidado, que eu considero aqui um pouco mais amplas do que as práticas clínicas. Mas já na década de 90, a gente tem vários autores da saúde coletiva discutindo a necessidade de reinvenção da clínica, de que, olha, não tem que pensar só no coletivo e esquecer a dimensão mais singular e individual. Ela é fundamental, só que ela precisa ser reinventada. Ela não pode ser como ela é. Então, isso a gente tem discussões sobre isso desde os anos 90, né? E é engraçado que coincide com o processo mais intenso de centralização, de presença dos serviços de saúde no cotidiano do SUS. E de lá para cá, o tema do cuidado vem sendo cada vez mais trabalhado sob diferentes perspectivas na saúde coletiva. Então, é mentira dizer que a saúde coletiva não discute de maneira alguma o tema da clínica ou o tema do cuidado. É mentira. Quem fala isso não conhece a história da saúde coletiva. Eu acho que não vou dizer que isso que é discutido do mesmo jeito, não vou dizer que não tem intenções, que não tem disputas, tem tudo isso. E é bom, isso faz o campo ser mais rico, inclusive. Mas essa é uma discussão que está presente no nosso campo já de algum tempo, né? Então, às vezes, a gente vê algumas proposições de que o sistema de saúde tem que ser um sistema exclusivamente clínico, como se antes não se considerasse nada clínico, como se o clínico fosse suficiente para dar conta do que a gente precisa, né? E inclusive para pensar a gestão do cuidado, que não é verdade. Bom, rapidamente, queria contextualizar esse lugar da atenção básica, atenção primária. Estou usando aqui como equivalente, né? Mas quem tiver curiosidade, enfim, quem já conhece essa história, sabe que são histórias diferentes desses dois termos, né? Esses dois termos, eles não são desde sempre trabalhados de maneira igual. Enfim, não é o caso aqui de detalhar essa história, mas só para indicar. Então, algumas ideias-chave, né, que de alguma maneira marcam o lugar da atenção básica numa rede de atenção à saúde. Tá? A ideia de que é um lugar de entrada preferencial dos usuários, né, principal porta. A gente brinca, né, que não pode ser só a porta de entrada, tem que ser uma porta aberta, efetivamente, que sirva como base para o reordenamento das redes, que por isso mesmo precisa ter alta cobertura, alta presença, alta capilaridade, sob pena de fato não se configurar como um lugar privilegiado, né, de acesso e de vinculação, né, para o conjunto da população, trabalhando com um conjunto de diretrizes, né, não só atributos internacionalmente considerados, mas também diretrizes que acho que a gente tem formulado em torno da territorialização, da restauração sanitária, pensando numa dimensão mais coletiva do processo de saúde e doença, mas também na discussão de clientela, olhando essa dimensão mais singular dos sujeitos, dos indivíduos. Uma abordagem ampliada, que
passei por essas várias dimensões, né, que a gente reconhece já do processo de saúde e doença, e eu coloquei aqui onde se possa ter algum grau de resolutividade, e com muitas aspas, né, porque na saúde, de fato, a gente, tirando algumas situações mais agudas, né, infecções, enfim, a gente resolve pouco, né? Às vezes nem a gente que resolve, a infecção, a virose vai embora depois de alguns dias sozinho, mas enfim, são situações específicas em que a gente consegue ainda falar de cura, mas em grande parte das situações a gente não fala de fato de cura, o que seria algo mais próximo aí de uma das ideias de resolutividade, né? Mas que a gente fala de manejo, de acompanhamento, de enfim, esse é um elemento central, cuidado, né? Em outras palavras. A ideia, então, de coordenação do cuidado do longitudinalidade, dois grandes elementos muito fortes para marcar o lugar da atenção primária, uma singularidade nas redes. E enquanto grandes funções, eu faria aqui uma certa síntese, né, com essa ideia de combinar unidade de porta aberta que faz acolhimento à demanda espontânea. Isso é muito importante, né? A atenção primária não pode ser um lugar que faz só promoção e prevenção, ou que só deixa a pessoa aí quando você agendou para ela ir, e aí na hora que a criança tem febre, a criança que faz puericultura na unidade, ela tem febre, não pode ir, porque não está marcado. Quer dizer, isso é uma distorção total. Não dá. Então tem que ser porta aberta. Isso vem melhorando bastante no país, mas a gente vem de uma história em que, em um dado momento, né, isso foi um pouco deixado de lado. O cuidado continuado, outra dimensão fundamental. Não nos interessa só atender a demanda aguda, mas não reconhecer. Então, por exemplo, chegou uma pessoa com uma dor lombar numa unidade de saúde, que se você parar para escutar e para ver, você pode perceber que vai precisar fazer várias coisas e não dá para fazer tudo de uma vez, não tem mágica num dia só para trabalhar aquele problema, que muitas vezes já é um problema até crônico, né? Então, isso vai requerer um tipo de cuidado que é diferente. Veja que eu usei um exemplo que está fora das ações programáticas tradicionais, né? Onde, evidentemente, ali, essa dimensão de continuidade, ela é muito óbvia que ela precisa acontecer. Mas eu diria que em outras dimensões também, inclusive situações que, às vezes, se expressam a demanda espontânea, você faz uma intervenção ali, mas na sequência vai requerer algum nível de acompanhamento, né? Se a gente não pensa nisso, é igual uma pessoa que tenta suicídio, vai na emergência, ingerir o chumbinho, faz o manejo clínico, evita que a pessoa morra e tal, e a pessoa vai para casa e nada acontece. Quer dizer, não, tem que acontecer alguma coisa depois disso, desse evento, né? Então, o evento agudo, ele pode ser, ele não é só um evento que deixa a gente na lógica da queixa-conduta, ele pode ser um evento a partir do qual se traçam planos de cuidado. Também é um elemento importante para ligar, né, o cuidado continuado. Estou fazendo questão de falar desse jeito para a gente perceber como é que essas coisas conversam, são coisas distantes, né? E a atuação sobre problemas coletivos de saúde. A gente não vai trabalhar tudo só no plano mais individual. Tem vários tipos de problemas que simplesmente é impossível, né, você lidar. Às vezes é impossível do ponto de vista da própria estratégia, e é impossível, às vezes, do ponto de vista da carga que seria ter que lidar com algumas coisas. Alguns tipos de problemas, de necessidades, a gente pode lidar melhor com ofertas, com ações mais coletivas, outras não, outras tem que ser no plano individual, e muitas vezes tem que articular uma coisa com a outra, sem fazer dicotomia entre o individual e o coletivo. Bom, para isso também a gente precisa ter uma atenção primária com suporte, né, uma retaguarda ambulatorial, de urgência, hospitalar e mais outras, né, fazendo parte de uma rede. E a ideia de que esse é um lugar também que possa fazer algum nível de regulação, ou a gente pode chamar de micro-regulação, a partir então da atenção básica. Não é essa entrada só nas chamadas centrais de regulação, mas ela precisa acontecer desde esse espaço, né, até para que haja a chance de coordenar o cuidado quando o usuário precisa sair daquele serviço. Se as decisões sobre acesso a outros serviços forem só decisões tomadas por centrais de regulação distantes, a gente não pode, dificilmente a gente vai conseguir falar de coordenação do cuidado dentro de uma rede. Então isso precisa ser compartilhado no mínimo, no espaço também da atenção primária. Bom, vou falar do cuidado agora, eu já comecei a falar, na verdade, mas agora eu vou falar um pouquinho mais de alguns elementos de ordem mais conceitual, mas que têm implicações, na minha opinião, muito importantes quando a gente pensa na gestão do cuidado. Então, assim, primeiro, eu acho que é importante a gente reconhecer, isso pode parecer que é uma coisa óbvia, mas muitas vezes a gente esquece,
que quando a gente pensa no cuidado, a gente, no mínimo, precisa de cara já identificar que a gente pode falar do cuidado profissional, que esse é o que a gente geralmente fala, mas tem um cuidado que não é um cuidado feito por profissionais, são cuidados de várias ordens, né? Seja práticas tradicionais, como foi comentado aqui já antes, né, que pessoas fazem, seja saberes que existem, né, num espaço comunitário, enfim. Então, inclusive itinerários terapêuticos que os usuários percorrem, acionando diferentes outras ofertas de cuidado que não são necessariamente só do sistema de saúde formal, e o cuidado de si começa a ideia de que as pessoas também governam suas próprias vidas, né? Ou seja, a ideia aqui do cuidado como uma prática social. O cuidado não é só uma prática técnica. Esse é um primeiro elemento que eu acho importante a gente poder reconhecer. Então, se ele não é só uma prática técnica, ele não é muito menos só uma prática clínica. Embora explorar a dimensão técnica clínica seja fundamental, central, mas ao mesmo tempo reconhecendo que ela não dá conta das práticas de cuidado que existem num determinado território, por exemplo. E do quanto, inclusive, que às vezes os cuidados profissionais vão precisar conversar com os outros cuidados, as outras dimensões do cuidado, para que você consiga, de fato, lidar com algumas questões. E vice-versa também. Bom, a outra lembrança importante, né, em relação ao processo de trabalho em saúde, estou usando aqui uma discussão que o Merri faz, né, usando aí Ricardo Bruno, que, por sua vez, está fazendo uma leitura do trabalho em Marx, mas essa ideia de que no processo de trabalho em saúde a gente tem o uso de diferentes tipos de tecnologias, né, tendo trabalho com a ideia de tecnologia não só quanto equipamentos, mas saberes também, né, e um conceito de tecnologia mais relacional, em que o trabalho morto ele é muito necessário, né, o trabalho morto não é um adjetivo, trabalho morto, trabalho ruim, não, o trabalho morto é, quer dizer, um trabalho que já foi feito por alguém, e que você vai usar esse trabalho produzido por outro num dado momento. Né? Só que na saúde, como a gente lida com situações em que existe subjetividade, existe incerteza, quer dizer, há uma necessidade de uma mediação quem está ali diante de uma determinada situação. Então, com muita frequência, a gente vai se utilizar de saberes estruturados, mas vai precisar fazer nossa sensibilidade atuar, vai precisar fazer nosso, essa palavra é muito boa, mas enfim, nosso bom senso atuar, vai ter que reconhecer que o nosso lugar ético-político vai influenciar o que acontece naquela relação. Então, a ideia então de reconhecer no cuidado a centralidade das chamadas dimensões relacionais. E essa é uma grande discussão, né? A gente tem pelo menos duas grandes vertentes para pensar um cuidado, né? Enquanto vertentes mais racionalizadoras, que tentam tecnificar o ato de cuidar das pessoas, com algumas aportes que são importantes e necessárias, né? Eu não, de forma alguma, jogaria fora, pelo contrário, acho que tem elementos que são importantes, mas não dá conta, né? Porque de fato é esse lugar, e versões e algumas visões correntes, perspectivas, que vão trabalhar fortemente na ideia da dimensão relacional que é central para o processo de cuidado. E eu acho que a gente pode pensar uma composição entre essas diferentes dimensões, mas com alguns cuidados. Bom, estou tentando caracterizar aqui um pouco do trabalho, né, do nosso trabalho em saúde, e que é um trabalho que, mesmo com todo o processo de reestruturação produtiva que a gente vive nas várias áreas, né, da produção, é diferente. O que aconteceu com os bancos não aconteceu com a saúde do mesmo jeito. É muito diferente. O setor saúde precisa de trabalho humano, precisa de relações, precisa de interações, tem trabalho imaterial que acontece nas práticas de saúde, diferente dos bancos, que a gente trabalha com os bancos, com aplicativo, com caixa eletrônico, etc. Então, de fato, é diferente. Até quando, não sabemos, né? O que é inteligência artificial, o que é a chamada medicina de precisão, o que, é que vai acontecer daqui a alguns anos, né? Qual vai ser, inclusive, a própria atuação dos profissionais diante de tudo isso. Talvez, se a gente deixar cuidados se empobrecer, essa dimensão mais estruturada vai tomar conta mesmo disso. Mas acho que é uma questão por se fazer. Né? O fato é que hoje, ainda hoje, né, essa dimensão do trabalho humano é central. Né? A saúde é um campo do trabalho humano dependente, eu diria. Então, esse é outro elemento aí muito, muito forte. O que quer dizer que
o modo como quem está trabalhando se coloca ali, ele também é importante. Ele sofre influências externas, as condições de trabalho, o salário, a sociedade, enfim, as relações de poder, as classes, tudo isso, mas na interação, na relação, ele tem alguma possibilidade, alguma margem, não tem completa margem, mas tem alguma margem de fazer diferente. Por isso que às vezes a gente vê o mesmo profissional em dois serviços diferentes, o público e o privado, atuando como pessoas diferentes. Ou um serviço público, dois profissionais diferentes, durante a mesma situação, e eles agem de maneira diferente, porque tem alguma margem para fazer o trabalho lá no cotidiano. Se a gente olhar, por exemplo, o que algumas equipes que trabalham com população em situação de rua fazem, conseguem fazer, isso é uma situação extrema, a gente vai ver claramente o quanto que ainda nos resta de autonomia, uma independência, né? O grau de autonomia nesse cotidiano. Bom, e evidentemente que isso pode servir para o bem ou para o mal, né? Não teria aqui nenhuma ingenuidade também sobre isso. Bom, pensando então no cuidado, rapidamente, assim, queria só passar para a gente poder rememorar algumas visões, né, sobre o cuidado. A gente pode pensar o cuidado, mesmo usando a palavra cuidado, né, às vezes a palavra cuidado ela é adjetivada, não estou usando como um adjetivo, cuidado é do bem, outra coisa é do mal, estou usando o cuidado como uma prática, que pode comportar várias perspectivas. O modo mais comum que a gente, né, de muitos anos já, debate, critica, tenta superar, né, que é a partir do chamado modelo biomédico, o cuidado focado na doença. Então, esse é um jeito como os cursos de medicina, por exemplo, conseguem formando os médicos do Brasil até hoje. Como é que está no tempo? 10. O cuidado pensado a partir de riscos, né, uma outra forma de pensar o cuidado. Isso pode se dar tanto no âmbito das práticas individuais quanto das práticas coletivas. Não é a mesma lógica da doença, né? Se você ampliar, inclusive, o conceito de risco, você pode reconhecer elementos, né, contextuais, sociais, que condicionam, que interferem nas possibilidades de as pessoas adoecerem ou não, por exemplo. Só que também requer algum cuidado, né? Porque senão a gente pode, de repente, começar a prescrever estilos de vida saudáveis, com a melhor das intenções, né, ignorando o contexto de vida das pessoas, ignorando a própria produção de alguns riscos, né, e jogando para o indivíduo toda a responsabilidade por superar vários problemas, né, por ser esse grande empreendedor de si mesmo, capaz de ter o peso ideal, fazer atividade física de tais nas mineiras, comer os alimentos mais adequados, orgânicos todos, enfim, essas coisas que a gente está sendo bombardeado e que quase ninguém está imune, né, em algum grau a buscar isso. Mas veja como a lógica do risco ela pode ser também arriscada, dependendo do modo como a gente vai estar usando ela, né, lá no cotidiano, para ditar, por exemplo, hábitos ou práticas de vida saudáveis. Mesma lógica da vulnerabilidade, a gente precisa ter cuidado, né, e as palavrinhas ajudam, né, então se eu chamo de vulnerável, ou se eu entendo que é uma vulnerabilidade construída, ou uma vulnerabilização, isso muda tudo. Tá? Bom, é a outra dimensão aqui do cuidado que eu estou trazendo, do cuidado baseado nas pessoas, né, e na experiência singular de adoecimento, de sofrimento, considerando o contexto de vida, quer dizer, essa ideia de valorizar a experiência que os sujeitos têm no processo de sofrimento, no processo de adoecimento, reconhecendo que tem um plano, que é esse plano mais objetivo, né, que a medicina tenta fazer muitas vezes, de identificar no corpo a causa de um problema, mas tem um outro plano, que é o plano da experiência, do sentimento, como é que as pessoas vivem de fato. E aí é muito interessante, porque a gente vê, às vezes, pessoas que não têm doenças e sofrem, não sofrem, mas têm doenças, ou duas pessoas que têm a mesma doença, mas o significado para a vida é totalmente diferente de uma e da outra. Então, como isso é importante dentro do processo de cuidado, né, de explorar o sentido, né, que algumas experiências de adoecimento têm para as pessoas. Né? Isso é algo muito diferente de olhar só para o processo de doença. E essa discussão que eu coloquei aqui antes, né, que esse é um grande debate, se o cuidado é um valor, o cuidado é uma técnica, é um elemento do campo aí ético-político, né, talvez seja um pouco de tudo isso. Mas em alguns cenários, em alguns momentos, né, tenho a impressão de que cada vez mais o nosso lugar ético-político ele é muito exigido, né? Ele realmente influencia bastante o que se dá aí nesse processo de cuidado.
Bom, vou chegar na gestão do cuidado, o pessoal não se arrepende de ter me convidado para vir aqui. Então, pensando então essa aproximação entre o cuidado e a gestão, vou tentar fazer esse movimento de aproximar um pouco, né, o mundo do cuidado do mundo da gestão. Primeiro com uma distinção que eu acho importante, né, desses termos, né, a ideia da atenção gerenciada ou managed care, vinda fortemente dos Estados Unidos, né, que tem várias questões desde os anos 70, mas que centralmente tem uma marca que é a ideia de controlar, reconhecimento, tem um reconhecimento de que lá na relação do profissional e do usuário há coisas que acontecem que tem um efeito enorme depois, e o que se busca fazer ali é controlar as decisões clínicas, né, a partir de alguns dispositivos gerenciais, em geral dispositivos econômicos, com um objetivo fortemente pautado pela ideia de lucro, né? Não é à toa que vem de uma formulação estadunidense. Meu pescoço agradece também. Bom, então essa é a ideia da atenção gerenciada, que em alguma medida, né, é uma linha que se apresenta para pensar o modo de cuidar e de gerenciar, de fazer gestão do cuidado. A outra perspectiva é da governança clínica, também traduzida no Brasil como gestão da clínica, mas que vem de uma experiência inglesa muito importante, né? Que também sofre influência em parte da atenção gerenciada, mas que, na minha opinião, avança bastante em relação a isso. Uma preocupação importante aí com a ideia da melhoria da qualidade, né? Com também toda uma discussão polêmica sobre o que seria qualidade, mas não vou priorizar isso aqui agora. Mas alguns pilares, a ideia da segurança, da eficiência, da auditoria clínica, da satisfação do paciente, da responsabilidade do serviço. Enfim, toda uma preocupação de diminuir a variabilidade das práticas, de padronizar um conjunto de práticas, de ter mais efetividade. Isso é uma marca forte, né, da governança clínica, ao mesmo tempo com reconhecimento de que isso só acontece se tiver parceria com os profissionais. Uma característica, né, desse campo. A coordenação do cuidado, que é um atributo da atenção primária, isso que a gente percebe aí de muito tempo, e a ideia da gestão do cuidado, que a saúde coletiva, para variar, gosta de criar problema, e a gente começa a usar no Brasil esse termo gestão do cuidado, para o bem, né? A saúde coletiva cria os problemas que, na minha opinião, são interessantes, né? Às vezes a gente só reconhece nas referências internacionais aquilo que é positivo, né? Que é só formulado no Brasil, a gente chama de jabuticaba para dizer que é ruim. Nosso passado colonial nos condena nesse ponto de vista, né? Então, acho que tem muita coisa interessante formulada dentro do SUS, dentro da saúde coletiva, que a gente precisa valorizar bastante, e não só buscar uma correspondência em experiências internacionais, que em geral são países muito menores que o Brasil, em condições socioeconômicas muito diferentes do Brasil, e sem a estrutura federativa, sem a diversidade, sem a desigualdade, tudo isso que marca o nosso país. Então, acho que a gente precisa, mais do que nunca, não é a gente ser ufanista, né? A gente não se basta, não acho que não é isso, mas é a gente também não jogar fora aquilo que a gente tem de produção, de experiência, né? de acumulação. Bom, e a ideia da gestão do cuidado, então eu encaixo aqui nesse mote, né? Vou usar então aqui algumas dimensões que o Luiz Cecílio vem trabalhando, né, para pensar a gestão do cuidado. Minha impressão é de que essa ideia avança porque, primeiro, não dissocia a produção do cuidado da gestão do cuidado, traz uma aproximação para essas duas coisas, e, segundo, não está centrado apenas no âmbito individual, né? Reconhece que tem diferentes dimensões. Ele vai falar de uma dimensão individual ou familiar, né, que a gente poderia chamar aqui do cuidado de si, se a gente quiser falar numa perspectiva mais freudiana, pode falar do autocuidado, se a gente quiser ser um pouco mais gerencialista. Uma dimensão profissional, da gestão do cuidado, é essa que a gente geralmente fala mais, né, dessa relação entre profissionais e usuários. Uma dimensão organizacional, que é o modo como os serviços, em geral, estão montados, né, e as várias estratégias de organização da atenção dentro desses serviços. Uma dimensão política, né, que vai viabilizar ou não, possibilitar ou não, que um conjunto de estratégias sejam criadas como parte, né, dessa política. Uma dimensão societária, que mais ou menos vai reconhecer que é diferente em diferentes sociedades, o cuidado pode ter um lugar diferente, né? Ele gosta de dar um exemplo que eu acho muito interessante, que é a ideia, por exemplo, de que o valor de algumas vidas numa sociedade como a brasileira é diferente do valor de algumas vidas numa sociedade como a dos Estados Unidos,
eu diria assim, menos nesse momento agora. A gente está num momento em que, como de maneira muito evidente, né, a gente vai sendo cotidianamente exposto a um grande desafio, que é de assumir, né, qual é o valor da vida do outro para nós. Mas tudo isso aqui atravessa, né, atravessa a gestão do cuidado. Só para dar o mesmo exemplo de novo, o que acontece quando se está atendendo uma pessoa que vive na rua. Tá? Isso aqui aparece ser encarnado na hora. Né? Pode ser a mesma diabetes de outra pessoa, mas isso vai comparecer de alguma maneira naquele ato. Então eu acho que essas dimensões que ele está propondo nos ajudam a reconhecer a complexidade que tem o processo de cuidado e também de aproximar a lógica da gestão, da lógica do cuidado, e a politizar essa discussão do cuidado também. Bom, tentando trazer aqui alguns elementos, né, para a gestão do cuidado. O primeiro é a importância da gente compreender fortemente essa dinâmica, oferta, demanda, necessidade, sofrimento. Não tem produção natural aqui, né? Então, muitas necessidades elas são produzidas socialmente, que condicionam o reconhecimento delas, que condiciona os modos de lidar com elas, né? Então, o que é, por exemplo, o tema do transtorno de déficit de atenção e hiperatividade? Por que algumas coisas acontecem no Fantástico domingo à noite, segunda-feira de manhã na unidade, a demanda muda? Então, só para a gente perceber que as necessidades elas não são naturais. Tem uma produção que faz, inclusive, com que a gente diga, numa diferença de 20 anos, que 140 por 90 de pressão arterial é ou não é um nível complicado. Então, veja, inclusive, se a gente olhar ao longo do tempo, como vão mudando essas classificações. Né? E claro que isso está atravessado por várias questões. Então, esse é o primeiro elemento que eu acho importante a gente poder reconhecer, né? A gente não naturalizar as necessidades de saúde, mas reconhecer a sua complexa produção social. A segunda questão é a ideia de da acessibilidade, da escuta ativa. Quer dizer, se eu quero fazer, eu estou falando já no sentido mais operacional, né? Pensando no serviço de saúde e tal, e a atenção primária como um lugar privilegiado para isso. Se eu quero entrar numa perspectiva de coordenação do cuidado, de gestão do cuidado, eu acho que nesse ponto já se aproximo, garantir acessibilidade, garantir escuta é um primeiro ponto essencial, fundamental. Para minimamente ter credibilidade, ter contato, conseguir possibilitar que alguns encontros aconteçam e que uma relação de confiança possa se estabelecer. Mas é necessário ter várias ofertas e capacidade de cuidado, né? Então, um serviço que só consegue oferecer alguns tipos de ações para lidar com alguns tipos de problemas, ele pode ficar muito limitado. Então, se tem muita gente com dor crônica, ou se tem muita gente com ansiedade, depressão, e o que eu ofereço de oferta é medicamento, tudo bem, isso pode ser necessário em algumas situações, pode aliviar o sofrimento, sou nem um pouco contra isso também, mas isso é claramente muito pobre, né, para lidar com alguns tipos de situações. Então, isso vai influenciar a capacidade que eu tenho, de fato, de fazer gestão do cuidado de algumas situações dessas. A vinculação e a responsabilização, e aí eu queria enfatizar, né, a importância do vínculo, né, o vínculo que não é só uma questão burocrática, formal, né, se confunde às vezes com a descrição de clientela, né, não é porque eu digo que todo mundo que mora naquela rua está ligado a essa equipe de saúde da família aqui, que o vínculo está feito, não é mesmo, né, bem mais complicado esse processo de construção, processual, uma relação afetiva, de confiança, precisa ser de fato construído. Então, tendo essa clareza, a necessidade de articulação em rede, muito difícil, gestão do cuidado, se eu não tenho articulação, tanto dentro da saúde, com outros serviços, quanto com redes setoriais, atores, outros, né, que não só dentro do campo da saúde. E, por fim, a ideia de uma gestão compartilhada entre gestores, equipes e usuários. Né? A gente tem muita dificuldade ainda de imaginar essa gestão compartilhada do cuidado com os usuários. Fala, mas ainda é muito difícil. Né? Eu acho que é um dos campos nos quais a gente mais pode aprender, mais pode beber, é o campo da saúde mental, onde de fato tem um esforço de compartilhamento com os usuários, mais do que atenção básica, inclusive. Bom, eu sou um defensor, viu, gente, só para avisar, defensor radical da atenção básica, da atenção primária, mas isso não me cega, então, em termos de desafios que a gente tem, né? Mas também tem um juízo suficiente para saber que tem cenários, momentos políticos que
a gente tem que ter muito cuidado com o modo como a gente lida, né, com algumas questões, sob pena de a gente ficar em uma situação mais complicada. Bom, pensando aqui em alguns dispositivos, né, em ferramentas para a gestão do cuidado numa rede, tendo esse lugar forte aí da atenção primária, então um primeiro dispositivo na linha lá de uma dimensão mais organizacional da gestão do cuidado, a ideia de linhas de cuidado, né, essa ideia de organização de caminhos que o usuário pode ter por dentro do sistema, né, caminhos um pouco mais organizados, para que a gente não tenha que descobrir a cada caso onde vai ser a maternidade de referência, onde é o pré-natal de alto risco. Quer dizer, a gente pode organizar isso previamente, facilitar a vida das pessoas, dos usuários, dos trabalhadores. Então, vai ser um dispositivo muito importante. Aí, estou diferenciando aqui linha de cuidado, que às vezes a gente vê um uso da linha de cuidado como se fosse só um protocolo clínico. Né? Claramente, estou diferenciando aqui embaixo. O protocolo é uma conduta, é uma orientação para a conduta profissional. Não se confunde com a linha de cuidado, que é mais ampla. O protocolo, ele compreende um pedaço da etapa dessa linha de cuidado. Também tem a sua importância. A única ressalva é a gente lembrar, né, dessa necessidade de o protocolo ser ferramenta, né, o protocolo não ser camisa de força, de que às vezes a gente vai ter que fugir do protocolo para atender bem aquela pessoa que está aí na nossa frente. Muito importante lembrar disso. O próprio campo da medicina baseada em evidências fala, né, da importância de você, na linguagem deles, né, de você respeitar, considerar as preferências do paciente. Eu acho que a gente teria que politizar um pouco mais isso, não dá para falar só de preferência, nem sempre é. Mas tem um reconhecimento que é assim, olha, tem um outro que vai ser cuidado que precisa ser escutado. Precisa considerar o que, que esse outro acha dessa proposta de cuidado aqui. Bom, a ideia do projeto era ver o singular como uma outra ferramenta, né, que a gente também bebe aí bastante da saúde mental, essa ideia de, para alguns casos, que são casos que têm um tipo de complexidade diferente, exigem um esforço diferente da equipe. No meio de 3 mil pessoas, 2.500 pessoas que a equipe cuida, alguns lugares 4 mil, 5 mil, infelizmente, 11 mil, né? Parece que está falando do Rio de Janeiro, atualmente, em alguns lugares da cidade do Rio. Essa possibilidade de reconhecer, no meio de tanta gente, né, algumas pessoas, alguns casos que precisam demais, assim, precisam de uma atenção diferenciada mesmo da equipe. Né? Isso é fazer gestão do cuidado, construir planos específicos, né, investimentos, apostas, estratégias específicas para lidar com esses casos. Um outro grande dispositivo seria aí o prontuário e o compartilhamento eletrônico de informações clínicas. Bom, aqui tem várias nomenclaturas, né, com diferenças entre elas, o registro eletrônico, o prontuário eletrônico, a história clínica eletrônica, tem um mundo de... Eu não sou muito desse campo aqui, então estou usando um termo mais genérico. A ideia central que é de ter ferramentas eletrônicas que possam ser compartilhadas para evitar que o usuário tenha que repetir a história dele todas as vezes, para evitar que a gente solicite exames duplamente sem necessidade, que não se reconheça o que um lugar fez, né, a pedido de outro. Quer dizer, isso aqui é um dos elementos que pode nos viabilizar uma outra narrativa que não seja aquela da velha referência contra a referência que nunca volta, que nunca vem. Eu nem falo essas palavras mais porque eu acho que elas dão azar, em si elas já são complicadas, então eu já evito falar referência contra referência, porque eu acho que o próprio conceito tem problema, né? Tem uma dimensão meio mecânica, né? Vai e volta, assim, a ideia de continuidade, compartilhamento fica comprometido. E tem formas mais inteligentes hoje em dia de você compartilhar as informações. Né? E aí, nesse sentido, eu acho que as tecnologias de informação nos ajudam bastante. Mas a continuidade do cuidado, a integração do cuidado, a articulação do cuidado, ela não é produzida só com compartilhamento de informações clínicas. Até tem gente que acha que é suficiente, mas não é. De fato, tem muitas situações que você precisa discutir o caso com o outro. Né? Precisa conversar, precisa combinar, precisa tirar dúvida, precisa pensar junto, né, como é que vai ser aquilo. E aí a ideia do matriciamento, do cuidado colaborativo, se aplica bastante também, né, como uma ferramenta, ao mesmo tempo que possa produzir uma certa articulação entre diferentes serviços para garantir um nível de continuidade, de articulação do cuidado, e que a gente não pode chamar isso também de grande dispositivo de gestão do cuidado, né, uma linha mais organizacional, mas que se materializa como uma prática profissional. E eu coloquei aqui, por último, né, estou chamando aqui das práticas avaliativas e de monitoramento, também como elementos muito importantes, né, e veja que, acho que de manhã apareceu isso, né,
voltando aqui na ideia do prontuário eletrônico. Prontuário eletrônico não só como algo que produz informações, que armazena informações, permite registros, mas que também pode ajudar a gestão do cuidado em tempo real, né? O exemplo que o Igor deu de manhã, de alertas, de coisas, enfim, que de fato podem ajudar em tempo real esse processo de gestão do cuidado, mas também tem uma produção, num outro tempo, né, de informações, que seja na linha da avaliação, seja na linha do monitoramento, elas podem ser super importantes por permitirem fazer com que a equipe tenha um olhar diferente, né, sobre, diferente e um pouco mais organizado sobre um conjunto de questões que poderiam, inclusive, ser esquecidas se a gente fosse só basear no que a equipe vai vivendo, né, no cotidiano. A minha ressalva só é que, por considerar o cuidado, né, uma prática que depende da relação, depende do que acontece no encontro entre o profissional e o usuário, é muito difícil você captar isso só com os registros, né, os dados que a gente pode depois ler e entender, né, como informações. Quer dizer, eles são fundamentais, mas em boa parte eles são alguns vestígios que ficam, né, a partir do processo de cuidado. A gente precisa ter outras estratégias dos dois jeitos, né, para se aproximar aí dessa dimensão mais viva do processo de cuidado. Estou acabando de verdade, sei que você está olhando para mim. É o último slide, né? Rapidamente aqui, só para fechar alguns elementos aqui que eu acho que são riscos e tensões nesse campo aí da gestão do cuidado, que acho que a gente precisa ficar atento. Um primeiro é essa tensão forte que a gente vive, né, cada vez mais nas práticas de saúde, que é entre a padronização e a singularização. Que é uma tensão enorme com uma tendência de que a padronização predomine. Racionalização das práticas predomina, uma perspectiva de controlar as práticas. Né? Então, eu acho que esse é um elemento muito desafiador, né, que a gente precisa enfrentar quando pensa em gestão do cuidado. O outro elemento é de um lado, ainda mais no momento em que a gente vive, né, não pensar a gestão do cuidado, né, ou pensar de um jeito muito irresponsável, pode nos levar para um lugar de uma desresponsabilização. Mas o usuário também autocuida e tal, então tudo bem, não vou ficar tutelando, né? Isso pode ser, tem uma consequência que cada um se vira então, e aí cada um por si, e a gente se desresponsabiliza. Esse é um risco, de reconhecer que o usuário também se governa, né? Mas acho que tem de um outro lado da história, que é o risco do excesso disso, da medicalização, tá? Do controle da vida das pessoas e das populações, inclusive usando sistemas de informação, inclusive usando práticas coletivas, por exemplo, de promoção e prevenção. E a gente precisa ficar atento. Não tem uma solução fácil, né? É uma atenção para ser administrada, eu diria, nesse cotidiano aí da gestão do cuidado. Que no fim das contas vai oscilar entre o grau o controle e a autonomia, né? Seja sobre os profissionais, seja sobre a vida dos usuários. São pontos que, na minha opinião, eles não invalidam toda a discussão anterior, nem várias estratégias para qualificar o processo de gestão do cuidado, materializar isso, né? Traduzir em ferramentas para o cotidiano do serviço, que faz muita diferença no cotidiano. Né? No cotidiano não dá para trabalhar com esses conceitos abstratos. Ao mesmo tempo, é importante a gente ficar atento, né, às implicações que essas estratégias podem ter lá enquanto efeito. Né? E aí eu acho que é importante demais a gente ficar atento a qual é a nossa intenção, qual é o efeito que é produzido pelas nossas estratégias. Né? Nem sempre essas coisas conhecidas, eu diria que quase sempre não conhecidas. Às vezes, inclusive, a gente produz efeitos colaterais bem complicados. E é importante a gente ficar atento. É isso. Obrigado. Obrigada, Eduardo. Agora com a palavra, Marinho. Bom, boa tarde. Na realidade, eu vou tentar continuar o diálogo, né? Porque vou tentar, na realidade, trazer alguns elementos que foram solicitados. Então, antes de começar, eu quero me apresentar e também agradecer a organização. Eu sou Marli Cruz, eu sou da Escola Nacional de Saúde Pública, trabalho no Laboratório de Avaliação de Situações Endêmicas Regionais e venho aqui conversar mais com vocês para falar sobre a parte do monitoramento e da avaliação
no que diz respeito aos usos da informação para a gestão do trabalho e o cuidado da atenção. Eu quero também agradecer muito, né, a organização, mas em particular a Ana Reis, que é uma parceira de longa data, não vou falar quantos anos não, tá? Pode deixar. Mas enfim, nós estamos aqui já há bastante tempo nessa instituição e sempre envolvido com a discussão da informação também, de alguma forma, né? É, e eu acho que é importante também, assim, falar um pouco de onde que eu estou falando, né? Eu sou pesquisadora e também docente do Programa de Saúde Pública da ISP, atualmente nas horas vagas coordenadora do programa. Eu falo nas horas vagas que é mentira, que eu atualmente só faço isso. Até por conta da dimensão do programa, é um programa muito grande, né? E, mas enfim, né? Venho já há algum tempo trabalhando não só na parte da formação, mas também, né, da pesquisa em avaliação. E tenho orientado alguns alunos, né, e muitos alunos que são alunos que vêm do sistema, né, ou que estão no ministério, ou que estão na atenção básica, ou que estão, enfim, em algum desses lugares do sistema, né, até porque aí tive um tempo muito grande de tradição na formação dentro do mestrado profissional, né, coordenando um curso de avaliação em saúde, e isso fez com que muitas pessoas do sistema buscassem essa formação. E para mim é importante, de alguma forma, estar dialogando sobre esse ponto, porque recentemente, né, por conta de participar também do GT de avaliação da Abras, junto com outras duas colegas, nós fomos, assim, pela crise de identidade que o GT vem sofrendo, né, fomos tentar olhar um pouco qual a grande produção hoje no campo da avaliação no Brasil. E a grande produção é sobre avaliação na atenção primária. Na realidade, quando se pensou na institucionalização, né, da avaliação na atenção primária, a gente vê um boom, assim, não só de crescimento de grupos de pesquisa em avaliação, como também um boom na produção acadêmica, né? E eu vou tentar trazer algumas questões que têm a ver também com essas produções, tá? Então, eu tenho que passar. Eu, primeiro, separei algumas perguntas. Eu falei assim, olha, como a apresentação é de tarde, eu não vou trazer muito texto, não. Mas aí, pelo menos o primeiro tem muito texto, porque são as perguntas, tá? Mas eu quero trazer, assim, a esses pontos como pontos de reflexão, porque foi legal, porque a organização já passou para a gente, assim, um ponto, que é o último ali, mas eu, mesmo assim, eu tenho algumas outras questões que eu pensei em trazer para a gente conversar aqui. Bom, o primeiro seria, né, se os sistemas de informação em saúde atuais, se eles produzem dados que, de fato, subsidiam e qualificam os processos de gestão e de cuidado na atenção básica. Né? Eu acho que, no decorrer da minha fala, eu quero trazer um pouquinho essa questão, até que ponto os sistemas eles estão propiciando isso. Né? Quais são as possibilidades e os limites do uso das informações produzidas pelos sistemas de saúde para o monitoramento e avaliação das ações na atenção básica? Até que ponto as ferramentas de monitoramento e avaliação propiciam informações úteis como um mecanismo indutor de reflexão coletiva dos atores envolvidos com a gestão, com o cuidado ou com a gestão do cuidado na atenção básica? E quais são os elementos relevantes da avaliação em saúde a serem pensados para avaliação de sistemas de informação em saúde na atenção básica? Então, eu trouxe esses pontos, né, para que a gente possa refletir no sentido, primeiro, da gente pensar, né, que é algo que me preocupa, que me traz algumas inquietações em alguns momentos, que é um certo modismo da avaliação. Né? A gente está passando por um modismo que são muitas avaliações, né, prometendo, às vezes, algo que não é possível. Não é possível, seja pela fragilidade das informações que temos disponíveis, seja da dificuldade que nós temos em estabelecer um sentido claro do que queremos avaliar e para que queremos avaliar, seja pela própria fragmentação que hoje nós enfrentamos dos nossos sistemas. Claro que a gente vem numa luta grande para trabalhar
trabalhar numa perspectiva mais integrada. Mas a questão, e eu acho que eu não precisava nem falar aqui, porque eu acho que o Dudu já tocou, né, muito claramente num ponto, que é o quanto que o trabalho em saúde, ele não necessariamente é captado pelos sistemas. Né? Parte dele, sim, mas não a totalidade. Né? E aí eu quero um pouco dialogar, né, para dizer como que hoje nós estamos envolvidos com uma série de ferramentas, equipamentos, sistemas, mas ainda não conseguimos fazer de fato essa conexão. Porque essa conexão, muitas vezes, ela está comprometida por uma falta de perspectiva de poder pensar como é que as partes se integram. Né? Se a gente parar para pensar que hoje mesmo, a gente está aqui, né, no, na oficina, quantas vezes nós já fomos acionados pelo celular? Quantas vezes nós já demos uma olhadinha ali, alguém chamando a gente, alguém perguntando algo, né? Eu tô ali, a menina me perguntando, professora, pelo amor de Deus, eu tenho que responder isso. O tempo todo a gente está tentando se conectar com várias coisas, né? Com vários elementos, com várias demandas, com diferenciadas necessidades, né? Às vezes conseguimos nos envolver mais, às vezes conseguimos nos envolver menos. Mas muitas vezes nós depositamos muita fé nos sistemas, na sua capacidade de poder captar tudo, né? De poder trazer todos os elementos que são os elementos necessários para falar para a gente se o que estamos produzindo de fato faz sentido. Se o que estamos produzindo, de fato, é o que queremos produzir quando acreditamos nesse sistema único que nós estamos apostando nele, quando estamos querendo... Não vai tirar minha apresentação, né? Ah, tá. Quando estamos, né, buscando defender direitos, quando estamos defendendo valores, nós colocamos fé que o sistema ele é capaz. Mas ele nem sempre é capaz de tudo isso. E nós precisamos trabalhar com ele de forma a entender o valor dos sistemas, mas entender o trabalho que nós precisamos fazer, porque nós não podemos acreditar no sistema antes de definirmos quais são as nossas questões. O que, que é que nós estamos buscando? O que, que é que nós precisamos definir? E cadê minha apresentação? Ah, voltou. De qualquer maneira, é importante a gente poder um pouco pensar sobre o quanto trabalhar com informação envolve saber e poder. Né? O quanto trabalhar com a informação, e não tem como eu pensar monitoramento e avaliação sem informação. Não tem. Seja pensar monitoramento e avaliação com os sistemas mais oficiais, mais formais, até pensar em sistemas não oficiais e não formais. Né? Por quê? Porque quando nós estamos falando de monitoramento e avaliação, nós estamos falando numa perspectiva de olhar, né, toda uma trajetória, né, a partir, e aí eu vou falar de algo que eu acho que hoje nós estamos, né, padecendo muito, de não conseguir estabelecer essa como uma prática, que é uma prática muito necessária quando falamos em monitoramento e avaliação, que é a do planejamento. Hoje planejamos muito pouco. Nossa perspectiva de olhar para o futuro e dizer onde queremos chegar, como queremos chegar, ela está bastante comprometida. Né? Eu fico muito triste ainda em lidar com uma realidade, eu lido com vários municípios, com situações em que a gente ainda vê municípios que copiam planejamento de outro município, plano, pega aqui, às vezes não tira a data, não muda o nome. Isso não é uma realidade legal para a gente. Quando a gente quer apostar mais num monitoramento, que ele possa trazer para a gente qual é, de fato, o esforço que nós conseguimos fazer para chegar aonde a gente quer chegar. Então, não sei por que de novo subiu apresentação, mas apenas dizer que devo estar falando alguma coisa, né? Não está legal. Mas, de qualquer maneira, assim, o que eu estou tentando dizer é que quando a gente trabalha com a informação, quando a gente lida com a informação,
a gente, na realidade, tem que ter um compromisso e uma responsabilidade social muito grande, porque eu posso usar a informação de diferentes formas. E, em geral, as pessoas ainda, quando a gente fala do monitoramento e avaliação, em geral, essa é uma parte que causa muito desconforto. Muito, não é pouco. Não é pouco. E não é só porque a gente está lidando com a informação. É porque muito do monitoramento e da avaliação do nosso país está vinculado a recursos. Não está vinculado necessariamente, e aí a gente traz toda uma tradição, né, que vem lá da primeira geração da avaliação, depois a gente pode conversar mais sobre as gerações da avaliação, mas é da avaliação vinculada à mensuração, à medida, à produção. E isso para a gente não traz muitos ganhos. Por quê? Porque às vezes a gente fica tão preocupado com a informação para me dizer o quanto que eu tenho de alcance quantitativamente, sem olhar aspectos relacionais, sem olhar aspectos qualitativos que são tão necessários quanto o quantitativo. Porque eu não estou negando que o quantitativo não seja necessário. O quantitativo é muito necessário. A gente não consegue garantir toda essa gestão do trabalho, toda essa gestão do cuidado sem recursos. E não estou falando só de recurso financeiro, estou falando de qualquer tipo de recurso. Mas, se eu só olho por um aspecto quantitativo, eu não vou conseguir saber se, por exemplo, eu estou atendendo aos meus usuários da forma devida, se o que eu estou fazendo é adequado ou não. Porque eu posso sequer estar levando em consideração quais são as necessidades desses usuários. Eu posso não estar sequer preocupada se esse usuário está satisfeito ou não com isso que eu estou prestando, né, de atenção. De cuidado. Então, se a gente olhar, né, tá lá na página do Ministério, esse é o conjunto de ações, programas e estratégias da atenção primária. É um conjunto mesmo, né, gente? Não é pouca coisa, não, é muita coisa. Mas se eu for olhar cada uma dessas ações, elas são de uma complexidade tremenda. Não tenho como comparar a Rede Cegonha com consultório na rua, nem tampouco com o Brasil Sorridente. São intervenções, são ações que elas partem de situações e problemas distintas e que elas se colocam como intervenção para a produção de mudança. A questão é como é que estamos organizando, qual é a nossa capacidade de captar as mudanças relacionadas a essas ações. Que esse é o desafio do monitoramento e da avaliação. E aí tem um detalhe, em geral a gente fala de monitoramento e avaliação como similares. E monitoramento e avaliação não necessariamente são práticas similares. O monitoramento, ele traz toda uma perspectiva de continuidade, né? Dessa necessidade de um acompanhamento sistemático e cuidadoso da minha intervenção. Já a avaliação, ela vai trazer um aspecto que ele é tem uma característica de ser muito mais pontual. Cara, a avaliação é pontual. Ela é pontual, não necessariamente, né, considerada como algo que se estabelece num único ponto. Eu posso até trabalhar com aspectos longitudinais, eu posso trabalhar com diferentes aspectos na minha avaliação, mas eu não fico avaliando a minha intervenção o tempo todo, até porque avaliar, ela também é de um custo elevado. E se eu monitoro bem as minhas práticas, eu não preciso ficar avaliando o tempo todo. Eu posso avaliar quando eu, de fato, tenho questões, que são questões que eu não tenho condições de explicar, que eu não tenho condições de aprofundar e que eu preciso aprofundar, eu preciso entender para melhor interferir. Por isso, a avaliação se considerada, né, muitas vezes, uma intervenção. Muitas vezes, não. Ela é uma intervenção. E por isso ela também é tão, né, vista, né, como algo ameaçador. Por que ela é intervenção? A questão é que a gente não pode olhar a avaliação só como algo para prestação de contas ou para punição. A avaliação é para melhorar práticas, tem que ser para melhorar
práticas. A gente precisa mudar um pouco essa lógica, até para a gente, de fato, aumentar a nossa capacidade avaliativa e a nossa cultura avaliativa. Nós ainda temos uma baixa cultura avaliativa. A nossa capacidade de uso e de incorporação do que nós aprendemos e aprendemos com processos avaliativos ainda é muito pequeno. Nós precisamos usar mais. Nós precisamos nos incomodar mais quando nós, por exemplo, olhamos situações que não estão nada bem e que a gente precisa interferir. Como que a gente vai rever a gestão do trabalho ou até a gestão do cuidado a partir de dados que apontam para a gente que a coisa não vai bem? A gente vai olhar para aquilo e dizer só assim, não vai bem? Não tem como se colocar indiferente a algumas situações. Então, assim, quando a gente está olhando, né, toda uma intervenção, eu preciso considerar que o fato de uma intervenção ser complexa não quer dizer que eu não tenha condições de monitorá-la e ou avaliá-la. Eu tenho condições. Agora, eu preciso levar também em consideração alguns elementos importantes. Eu preciso levar em consideração que nenhuma intervenção ela é composta só de estrutura, processo e resultado. Isso a gente aprendeu lá com Dona Bídia, ficou com isso na cabeça, não tirou isso da cabeça e a gente precisa olhar para além disso. Dona Bídia não estava errada, não. Tem estrutura? Tem estrutura. Tem processo? Tem processo. Eu espero resultado? Sim. Mas eu não posso desconsiderar os atores, e aí eu diria que ora atores, ora sujeitos, eles é que constroem esses processos que vão, na realidade, gerar produtos, resultados, impacto e o que for mais. Eu não posso desconsiderar isso do processo avaliativo. Assim como eu não posso desconsiderar toda uma estrutura simbólica que, em geral, a gente também não leva muito em consideração. Como eu não posso deixar de considerar um contexto que ele está interagindo o tempo todo com a minha intervenção. Pegar o consultório na rua, aqui no centro do Rio de Janeiro, é diferente falar do consultório na rua lá no centro de Salvador. Claro que a ideia, a concepção, a maneira como eu vou implantar, ela pode não ser distinta, mas a forma como as pessoas se relacionam com o consultório vai construir uma outra configuração. E na avaliação eu preciso levar isso em consideração? Sim. Eu preciso saber, sim, quem são essas pessoas que frequentam, de onde vêm, né? Qual é a sua condição socioeconômica, né? Que hábitos que essas pessoas têm? Porque isso vai fazer diferença para a minha intervenção? Sim. E para o que eu espero da minha intervenção? Sim. Tá? Então, quando a gente está falando em monitoramento e avaliação, eu preciso, ora, considerar o que, que eu posso acompanhar da minha intervenção, considerando o que eu já tenho de dado disponível, até porque eu não quero replicar trabalho. Eu tenho que considerar quais são os dados oficiais que me ajudem. Quando eu estou falando dos oficiais, é porque eu já tenho sistemas de onde eu posso extrair, mas o que, que é que eu não tenho por meio dos sistemas que eu vou construir outras possibilidades de obtenção de dados que vão me permitir compreender, conseguir explicar onde é que eu estou chegando. Porque, em última instância, o que eu estou fazendo num processo de monitoramento e avaliação é que eu costumo chamar que é uma mediação entre o feito e o efeito. Eu preciso falar do que eu estou fazendo e onde eu estou chegando. E eu preciso também, de alguma forma, refletir se onde eu estou chegando, se isso é satisfatório ou não. E não tem que ser satisfatório para mim. Isso tem que ser satisfatório para o coletivo. Então, nesse sentido, é que quando a gente fala da necessidade de pensar não só a intervenção a partir de uma abordagem mais sistêmica, mas também pensar que os processos eles estão em constante transformação no tempo e no espaço social e interação com os contextos, né? Seja contexto social, contexto político, contexto organizacional, contexto mais externo de vulnerabilidades, enfim.
Eu preciso ter esse entendimento para poder pensar que eu posso também ter uma interação que ela pode ser mediada por processos de reflexividade. E esses processos de reflexividade vão se dar justamente nos processos de monitoramento e avaliação. Eita, Marlima, você veio aqui falar de monitoramento e avaliação, até agora não tocou nos indicadores. Por que você não falou dos indicadores? Na realidade, o que eu estou tentando trazer é que antes da definição dos indicadores, a gente tem que fazer uma conversa anterior. O que que eu quero monitorar e o que que eu quero avaliar? Para que eu quero? Com quem que eu quero monitorar eu avaliar? Por quê? Porque se eu não fizer isso, e de que situação, problema que eu estou partindo? Porque se eu não fizer isso, eu não consigo sequer enxergar aonde eu quero chegar. Ou o que que eu preciso enxergar para saber se essa situação, problema, ela está mudando ou não. E aí, quando a gente fala desse processo de reflexividade, esse processo de reflexividade, ele tem que ser constante para a nossa intervenção, para a intervenção que a gente está acompanhando. É claro que muitas vezes, e daí eu entendo por que que se fala tanto na avaliação e pouco no monitoramento, né? Eu brinco às vezes com os alunos, eu falo assim, poxa, ele que chega aqui querendo fazer um bom trabalho sobre monitoramento, aí dou uma ideia para algumas pessoas e tal. Poucos foram os alunos que toparam, mas por quê? Porque, na realidade, nós temos uma fragilidade grande no monitoramento. A gente acompanha pouco. A gente faz muito da avaliação ainda como uma atividade meramente burocrática. E ela não pode ser uma atividade meramente burocrática. Ai, Marlima, você está sendo desanimadora? Não é isso. Eu estou tentando trazer um pouco uma reflexão do quanto que a gente pode utilizar mais uma informação que ela tem uma potência. Ela tem uma potência para mudanças. Porque não é que a gente vai revolucionar tudo, não. Até porque não é tudo que está ruim. Se a gente for olhar bem, não é também tudo que está de se jogar fora, muito pelo contrário. Nós produzimos coisas boas. E sabemos falar pouco também das coisas boas, porque às vezes a gente também olha mais para aquilo que não é bom, né? A gente tem um costume, uma mania de falar do que não é bom. Eu, por exemplo, trabalho muito com equipes e começo falando do que é bom. E sempre digo que na avaliação a gente tem que começar falando do que tem de bom. Quais são as lições aprendidas, o que que a gente produziu de bom, porque a gente precisa compartilhar mais boas experiências. Porque a gente precisa aprender com as boas experiências, mas a gente também precisa compreender o que não vai bem, porque nós precisamos também ser propositivos, nós precisamos ter ideias, precisamos ver quais são as estratégias, até para poder garantir mais a sustentabilidade do que estamos fazendo. E todos nós aqui estamos envolvidos com intervenções. Não é só a intervenção lá, não é só a atenção primária que está lá, não é só a gestão do cuidado que a gente quer olhar, a gestão do trabalho que a gente quer olhar. A gente precisa olhar mais para as nossas práticas, um pouco com essa perspectiva. E aí, tem uma máxima, né, da avaliação, que é essa ideia de que a informação, né, que eu produzo na avaliação é para orientar a ação, é para orientar a tomada de decisão. E aí eu pergunto, cara pálida, orientar que tomada de decisão? Até que ponto nós estamos, de fato, orientando as nossas tomadas de decisão, de decisões, por meio de informações que são extraídas dos nossos sistemas de informação? Ou por meio dos nossos processos avaliativos, né? E aqui nesse ponto, eu defendo bastante, né? E a gente tem produzido alguns trabalhos, inclusive agora recentemente lá no Espírito Santo, né, o pessoal, porque está muito tensionado, né, com a exigência de que agora precisa avaliar a educação permanente, então pediram assim, a gente precisa de uma matriz, né, que tenha todos os indicadores para que a gente possa avaliar a educação permanente. E a gente aproveitou um processo, que é um processo, né, de uma aluna que terminou agora até o doutorado, mas a gente se comprometeu a trabalhar junto, né, com o município e a falar, olha, nós não recebemos encomendas sobre matrizes, nós envolvemos
os atores, as pessoas, quem estiver interessado na construção. Por quê? Não faz sentido fazer um trabalho que a gente entrega por encomenda, porque não somos nós que vamos ficar, né, empenhados em acompanhar, em ver o que precisa ser mudado, como que eu vou orientar a tomada de decisão, de que maneira que eu vou interferir, de que maneira que eu vou mudar. Então, quem faz parte precisa estar envolvido. Para quê? Para que essas matrizes, vou só dar um pulo aqui, depois eu volto, elas não sejam matrizes que caem do céu. Porque eu posso fazer matrizes que caem do céu, mas que não fazem sentido. Elas precisam fazer sentido. E a ideia, seja de revisitar a intervenção, e eu até modelizar uma intervenção, seja a ideia de eu poder identificar meios para monitorar e avaliar a intervenção, a gente partilha da ideia de que isso precisa ser, se dar de forma mais participativa. E é um participativo que não é que eu tenho que envolver todo mundo, mas tem pessoas estratégicas, pessoas que, de fato, têm essa possibilidade de mobilizar rede, de envolver, de enredar, enfim, de trazer aqueles sujeitos que são os sujeitos tomadores de decisão, de fato. Né? Então, eu estou chamando só atenção para isso, porque, efetivamente, apesar da gente dizer que esse aqui é quase que um jargão, mas às vezes a gente fala isso de uma forma muito vaga, como se a tomada de decisão fosse de qualquer um. Mas a gente precisa, no processo avaliativo, ter clareza de quem é a responsabilidade sobre essa decisão. Né? E se essa decisão é uma decisão que ela é consensuada. Porque a gente precisa de algum consenso, chegar ou estabelecer o consenso, né? Aquilo, o que é comum a todos, nem sempre nós conseguimos, mas colocar na roda, colocar na discussão, colocar no debate, isso é necessário. Tá? Então, assim, eu nem vou falar sobre isso, que isso já foi mais do que discutido, mas eu queria, pelo menos, lembrar alguns esforços que são esforços para tentar trabalhar nessa perspectiva da gente ter um processo, né, pelo menos um sistema ou sistemas de informação que tragam já essa perspectiva de informação mais completa, mais integrada, mais informação que seja mais própria até para as decisões em níveis diferentes que eu preciso tomar. E aí, nesse sentido, né, eu queria chamar só a atenção dessa questão relativa à integração, porque muitas vezes essa integração ela pode se dar de fato, como ela pode não se dar. A gente pode criar isso como um artifício ou isso pode ser algo totalmente real e viável. Então, eu vou trazer rapidamente duas experiências que eu estou vivendo assim, muito na pele. Uma é que eu, né, coordeno um projeto que é em Curitiba, e isso já tem já um bom tempo, que é um projeto que é voltado para a saúde do homem. Né? E é para a saúde do homem na atenção básica. Na realidade, é voltado para a saúde sexual, mas como Curitiba tem uma atenção toda descentralizada, a gente conseguiu construir uma rede, tem vinculadores, é um trabalho assim, bem interessante. Mas é só para pegar que assim, a realidade que nós encontramos em Curitiba foi bem diferente da realidade que a gente encontrou mais recentemente em Campo Grande, né? Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Uma rede toda centralizada, uma dificuldade, as pessoas esperam assim, dias para serem atendidas, enfim, não vou detalhar tanto, mas é só para dizer o quanto que, muitas vezes, na ideia, as pessoas é como se elas trabalhassem com a mesma coisa, né? Com uma rede integrada, com um sistema integrado. E a gente vivenciou realidades completamente distintas. Por exemplo, a gente viu que lá em Campo Grande eles usam mais de um prontuário. Né? Aí Márcia estava até falando aqui, o Rio já chegou a usar 5 prontuários. Quer dizer, o custo, né, que envolve, o Dudu chamou atenção para isso, custo que envolve você manter 3, 5 prontuários. Mas, para além do custo, quais as implicações disso para o cuidado? Porque, por exemplo, eu fui perguntar para a gestora lá de Campo Grande por que usavam, né, 3 prontuários.
Bom, primeiro porque a gente pode colocar os dados, mas tudo que é sigiloso, a gente só coloca no papel. Opa, eu fiquei preocupada com isso. Porque se o que é sigiloso, quer dizer, o que é sigiloso? O que que de fato, porque eu tenho que cuidar de todo e qualquer dado de um usuário. Eu não tenho que cuidar de um ou de outro. Eu não tenho que cuidar mais do dado que ele diz para mim, diz lá para o profissional que ele é homossexual porque ele transa com 10, né? Toda semana ele transa com 10 e está lá anotado que ele tem múltiplas parcerias. Eu não tenho que, esse dado ele não é mais sigiloso do que qualquer outro dado. Todos os dados de um usuário é sigiloso. Agora, eu justificar que eu vou ter mais de um prontuário porque eu tenho que fragmentar a vida desse sujeito, que é um sujeito só, é um pouco estranho. Então, ao mesmo tempo que eu tenho o ESUS numa sala, eu tenho uma pilha de prontuários numa outra sala, que eles não conseguem nem manusear direito. Então, eu só estou trazendo um pouco essa realidade, por quê? Porque isso traz para a gente também desafios, quando a gente pensa nessa questão de que às vezes a gente, né, parte, né, de uma situação que a gente pode dizer assim, a mais avançada, até as situações mais precárias, as situações mais difíceis. E todo mundo considera que está com ESUS, está fazendo, está batalhando, está lutando, quando na realidade, às vezes, a gente tem dificuldade de integrar dados de um usuário. E isso para a gente foi um desafio, por quê? Vou pular de novo aqui e vou voltar. Isso foi um desafio porque, na realidade, a gente está implementando um projeto que a gente tem também como desafio acompanhar toda a trajetória de cuidado desses homens. E a trajetória de cuidar desses homens, que tem a ver com aspectos relacionados à testagem, a cuidado, ao tratamento mais precoce possível, a possibilidade de oferta de prevenção, a possibilidade de acompanhamento dos parceiros, enfim. Nós fomos apresentar uma possibilidade de acompanhar por meio também de um sistema que ele é complementar ao que tem, para não se repetir o que já tem, porque não existe nenhuma possibilidade do município responder sobre esses homens, porque não se notifica testagem. Chegamos em Curitiba, tinha até lá o CICTA. Os outros municípios não sabem falar sobre as pessoas, que agora a gente também está em Florianópolis, não sabem falar sobre as pessoas que se testam. Então, fomos discutir a possibilidade de integrar, então a gente extrai dados dos sistemas e tem lá a complementação de outros dados que são dados para o município monitorar. Então, estou chamando a atenção aqui só para um aspecto que tem a ver sobre a gestão do cuidado, porque muitas vezes a gente fala da gestão, fala o que quer fazer, mas sem de fato estar acumulando dados que possam ajudar também a gente a tomar decisões que às vezes é importante. Decisões como, por exemplo, o que, que eu vou priorizar? Cuidar das trans, né, das transexuais, cuidar dos travestis ou cuidar da profissional do sexo? Aí você vai falar assim, Marli, eu não tenho que escolher isso, eu tenho que cuidar de todo mundo. Só que quando você pensa em cuidar de todo mundo, você precisa também pensar na organização do cuidado. Cuidar de travesti hoje na rede, gente, não é nada fácil. Cuidar de trans na rede não é nada fácil. O que, que mais a gente ouve lá na atenção básica? Aqui eu não trato, não. Manda para o outro. Aí a gente começa a ver as unidades que são mais amigáveis, ou outros termos que se usa. Por quê? Porque essa recusa, ela aparece. É porque temos dificuldades ainda em termos de tecnologias, em termos de, né, em termos de uma série, né, de elementos que a gente poderia elencar aqui para fazer esse acompanhamento, pode ser. O que mais a rede faz hoje é hormonioterapia. É, mas esse sujeito tem outras necessidades. Ele não tem só as necessidades do aspecto da sua saúde sexual. Ele tem uma série de outras necessidades.
E aí, quando você vai no dia a dia, a gente vê o quanto que a atenção ela produz barreiras, que é o que a gente vem discutindo das barreiras de acesso. E aí eu não vou dizer que isso está só relacionado a trans, travesti. Não, isso está relacionado à população de um modo geral. Então, eu só trouxe isso como exemplo, porque esse exemplo, ele é um exemplo que mostra para a gente o quanto que nós precisamos também incorporar nos nossos processos. Já vou terminar. Nos nossos processos avaliativos, algo que a gente tem falado pouco, que são os sujeitos, né? E quando eu falo nos sujeitos, esses sujeitos envolvem também os usuários, né? A gente pouco ainda fala dos usuários envolvidos nos processos avaliativos. E a gente precisa envolver mais. Até porque os nossos processos avaliativos, eles podem fornecer a compreensão dos problemas, levando em conta o diálogo dos interessados com pontos de vista diversos. Amplia-se, assim, um tipo de rede de conhecimentos que potencializam inovações a partir de saberes produzidos por teorias também, advindas da experiência, do praticado, que podem orientar novas práticas. Então, o que eu quero, só para fechar um pouco da minha fala, isso aqui foi uma... eu recebi de um educador de pá, esse comunicado de um usuário que fez com ele, que, enfim, estabeleceu com ele, falando quanto que ele, né, desesperado por ter recebido um resultado positivo, pensou em suicídio, ainda bem que ele conseguiu, mas o que chama atenção para a gente hoje é que, às vezes, tem sistemas de informação que vêm formando mais para a gente, às vezes, sobre as dificuldades que a gente lida na rede, que não tem a ver necessariamente com o efeito esperado que a gente coloca lá naquela matriz bonitinha lá do planejamento, eu espero isso, eu espero aquilo, e a gente está cheio de efeitos não esperados, como, e a gente, muitos deles, a gente ainda não sabe o que faz, e a gente precisa reinventar formas, né, para esse fazer. E se a gente não tem essa proximidade com esses sujeitos, fica difícil também da gente começar a pensar, e é isso, né, eu me aproximo aí da última questão da colocada, em que valores que nós precisamos apostar mais quando nós falamos que a avaliação, ela emite julgamento de valores sobre a intervenção. Quais são os valores que a gente precisa apostar em nossos processos avaliativos, né? Qual tem sido ou tem que ser o nosso compromisso ético-político para a definição desses valores? Porque nós podemos aqui elencar vários atributos que nós queremos para os nossos sistemas de informação. Queremos sistemas, né, que tenham acurácia, que sejam adequados, que sejam acessíveis. Mas e daí? Só isso basta? Não, eu preciso saber de satisfação do usuário, eu preciso saber se eu estou garantindo acesso, eu preciso saber também de outros atributos, que são atributos que aí sim podem me vincular à possibilidade de produzir e reproduzir outros valores sociais que têm a ver, né, com interesses coletivos. Temos interesses particulares, individuais? Com certeza. Mas precisamos mais nos vincular aos interesses coletivos. E a avaliação, ela pode nos ajudar muito, e, sobretudo, o uso do que produzimos das avaliações. Não quero me estender mais, só falar que nossos dilemas atuais ainda é: temos pouca reflexão sobre os resultados das avaliações, há uma predominância da avaliação orientada por indicadores e métodos, sem que a gente tenha pelo menos clareza da pergunta que queremos responder, uma incompatibilidade entre o tempo da avaliação e da gestão, uma necessidade de maior envolvimento dos interessados na avaliação para uma mediação apropriada entre o feito e o efeito, e a avaliação é para aprovar ou para aprender e melhorar? Isso é para a gente deixar aqui. Os avaliadores são desafiados a compreender e explicar fenômenos complexos. Aprender essa complexidade não requer um privilégio de apenas uma forma de conhecer e valorizar, mas sim um levantamento de todas as nossas formas de entendimento em um quadro que contemple a diversidade e respeite a diferença. É isso. Então, pessoal, vou ser bem rápida na minha síntese para não comprometer o nosso debate, já dando o adiantado da hora, né?
Na verdade, eu vou levantar alguns pontos que me chamaram bastante atenção na fala de vocês e aí também aproveito para poder encaminhar para o debate e reflexão de todos nós coletivamente. Né? Um dos pontos que mais me salientou na fala do José Santana é que quando você traz, né, todo o resgate, problematização, pensar a gestão e o processo do trabalho e com a experiência de vocês, é justamente o pensar esse processo de trabalho aliado a uma educação permanente. Né? O quanto que isso é frutífero e quanto que a gente deixa de fazer isso. A gente fala muito sobre a questão do trabalho, mas esquece de pensar o componente educativo por detrás disso. Como pensar esse componente para justamente aliar a toda a preconização que a gente tem a partir da atenção básica. Porque não tem como você falar sobre acolhimento, territorialização, documentos, diversos elementos, sem que aqueles profissionais que estejam atuando ali reflitam sobre isso. E reflitam principalmente sobre esse processo de trabalho deles naquela localidade, né? Naquela localidade, naquele território tão complexo quanto é. E complexo em suas esferas políticas, sociais, econômicas, culturais. Como é que você dialoga com esse profissional que vai atuar diretamente nesses locais sem que ele também se veja como parte pertencente? Quando vocês trazem a experiência da FESP com todos esses processos, né, educativos que passam por diversas fases do próprio acolhimento do profissional, isso também acho que é um diálogo dele pensar como ele está sendo acolhido e como ele vai acolher o outro também. Né? Então, é um processo pelo qual ele está passando, que é um processo que vai reverberar também na potencialidade dele estar desenvolvendo aquele trabalho, estar desenvolvendo aquela relação com aquele usuário, a relação também no ambiente, entre seus pares, entre seus colegas também. Acho que isso é algo bem importante e principal, né, no pensar a gestão do trabalho, o pensar a formação e o olhar para si também daquele profissional, ele se ver como parte integrante nesse processo de pensar a atenção básica. Passando um pouco para o que o Eduardo trouxe, e uma das ampliações do debate de pensar o cuidado, né, para além de algo simples e pontual, o que é cuidado, você traz também esse aspecto amplo do contexto político, social, né, de como é que a gente vai olhar para esse cuidado, tendo a necessidade de ver também as práticas tradicionais fazendo parte, constituindo, né, como se o cuidado de si próprio, né, o que é você pensar o cuidado de si para poder cuidar do outro também, para poder estar naquela sociedade interagindo de uma forma mais, mais contemplativa, mais ampla mesmo, né, nesse debate, não simplificado, né, porque pensar a dimensão do cuidado não é só trazer, mais uma vez, o debate que a gente faz ao longo de todos esses anos dentro da saúde coletiva, é romper com o cuidado biomédico, sim, é romper, mas é muito, muito mais além. Não está só nesse debate que a gente já avançou, mas que a gente tende a avançar cada vez mais nessa perspectiva de olhar a completude e, principalmente, quando a gente pensa o cuidado na atenção básica, ter também esse panorama da diversidade que você está tratando naquele território, naquela localidade, com aqueles usuários, uma amplitude muito um contexto de vida sociopolítico que a gente não pode se deslocar. Eu acho que isso também faz totalmente a ligação com o que a Mali trouxe também, de pensar a avaliação. Que tipo de avaliação a gente está pensando? Que tipo de avaliação a gente está fazendo? Quem é que a gente está considerando? O que é que a gente quer considerar nessa avaliação? Em uma das suas últimas falas, que me chamou muita atenção, a gente também não pode se despir da intenção que cada avaliação ela está sendo feita de uma forma isolada e sem tendenciamento. Não. Quando a gente está pensando em processos avaliativos, a gente também está tomando um certo posicionamento. Né? E o que a gente quer pensar, que valores e que visões, e dentro dessas disputas de poder que a gente fala, né, que a gente vive na sociedade, que está em constante disputa, que a gente quer tomar para poder fazer essa avaliação que saia, né, desse
sentido mais ameaçador, com uma intervenção mais pontual. Né? Pensar a avaliação em processo de monitoramento que, de fato, vai estar dialogando com o que a gente preconiza na atenção básica, de uma forma mais ampla, de uma forma do, olhando a gestão do cuidado, olhando a gestão do trabalho. Né? É pensar todos esses processos enquanto mais disputa assim, de poder, uma disputa no bojo das informações, o que, que ela traz, essas informações, mas pensar isso coletivamente, né, em prol do que a gente preconiza, pensando a atenção primária e atenção básica. Dito isso, sem me alongar mais, eu vou abrir para os debates. A Bianca já está anotando as inscrições. Também não sei se a gente vai ter inscrição no ar, mas agora está nesse momento. Alguém? Pensando um pouco no que, não tanto que o Zé pode falar, eu lembrei que eu estava na. A gente tem curso técnico de agente comunitário em saúde aqui na escola. Atualmente o curso ele dura 2 anos, porque os alunos vêm em segundas e quartas fazer o processo formativo. E nós no laboratório coordenamos o eixo de informações e registros em saúde. Nós estávamos discutindo com os agentes, eu especificamente, era uma aula só sobre o SUS e o CISAR, né? E aí, no Rio, a gente tem uma multiplicidade de cenários de informação dos sistemas de prontuários eletrônicos. Alguns CCS já trabalham com o SUS, outros trabalham com prontuários eletrônicos, né, ainda privados, que ainda vão migrar. E é engraçado, que foi interessante, que a gente começou discutindo um pouco sobre quais as dificuldades que eles têm no uso do SUS. E eles apresentaram como pontos, digamos, de desafios, o registro individualizado, que é justamente o que a gente, alguns anos atrás, apontava que a gente precisava fazer. Eles apontaram o registro individualizado dificultando a longitudinalidade do cuidado. Porque agora a ênfase neles é o cadastro do indivíduo, o processo de padronização que o SUS trouxe, né? Que você tem as mesmas informações certinhas para todo mundo. Eles falaram que fecha muito o trabalho deles, porque o agente comunitário de saúde historicamente usava o caderno, né, para as informações complementares. Então, o caderno do ACS, que também não tem nenhum tipo de pareamento. Cada um faz o caderno como quer, né, e as informações que eles consideram, às vezes, sigilosas, etc. Então, eles continuam com essa lógica do caderno e tendo uma fala assim, não, porque a gente achou que a gente não precisava mais anotar nada em papel. Só que para eu acompanhar aquela família e para eu discutir com a minha equipe, aí eu lembrei, da, né, que ao mesmo tempo, pensar a gestão do trabalho na gestão do cuidado, mesmo com esta nova ferramenta, eu preciso complementar. Porque se eu for na casa da Dona Maria, a pressão der 12, sei lá, der 17 por 7, e eu a colocar lá, eu não posso dizer que ela mora numa comunidade que teve um tiroteio e o filho dela é envolvido com tráfico, porque eu não tenho onde colocar esta informação. Então, na verdade, não é bem uma questão, mas saber um pouco desse respeito. Assim, até José, que está numa fundação que se articulou com vários municípios, né, e é um pouco de como os profissionais vivenciam isso, talvez, na sua experiência. E na Marli, na verdade, eu queria te fazer uma pergunta que você mesma fez no seu vídeo, que era... Até que ponto estamos orientando nossas ações com base nos dados e informações que os sistemas de informação produzem? A gente observa muito que, para o profissional da atenção básica conseguir trabalhar com determinada família, ele tem que catar um monte de informação em vários lugares. Na nossa experiência de formação com os profissionais da ponta, muitas vezes o profissional não sabe nem onde catar, né? A gente falou muito, acho que o Giliade falou de manhã, do Tabnet como um BI primitivo, né? Mas como ainda é uma novidade quando a gente chega a alguns municípios e apresenta, digamos, esse BI primitivo. Então, talvez um pouco na sua experiência, Marlene. E agora, acredito aqui que a sala de reunião virtual fechou. Eu vou passar para você. Não, aqui no meu celular caiu. Para ver a pergunta online. Sim, eu deixei para falar agora no final, já que não tem tanta pergunta, a experiência da FES. Né? Então, todo aquele processo de trabalho que a gente apresentou aqui, uma experiência que ela trouxe do ponto de instituição da FES, que foi quando entrou o primeiro trabalhador na equipe, né? Meados de 2010, ficou a gente fazendo aquilo ali até 2012, 2013. Né? Assim, agora, foi uma experiência extremamente exitosa, assim,
porque ela hoje ela não existe mais nos municípios. Ou seja, a gente tem toda essa instrumental, experiência cadastrada e hoje não tem mais no município. Por quê? Lembra aquela série de condições condicionais que a gente colocou ali, né? que são importantes para a manutenção da gestão do trabalho, etc. Simplesmente, a fundação ela fazia contrato de gestão com os municípios diretamente. E os municípios, com o passar do tempo, eles foram, invariavelmente, cada um, uns antes, outros depois, ficando inadimplentes. Então, os municípios, obviamente, primeiro por uma questão de escassez de recursos, né? E depois, às vezes, por questão também de, ó, essa fundação aqui é nossa, é do Estado, então eu vou priorizar o pagamento de outros fornecedores e a fundação eu vou deixar sem pagar porque ela vai continuar mesmo aqui, etc e tal. Então, uma série de questões foram viabilizando os contratos da fundação com os municípios. Essa experiência hoje, ela se transformou e ela virou, a gente tem uma residência, Mestre em Família e Comunidade, e integrado com o Profissional de Saúde da Família. É a forma que a gente consegue hoje ainda trabalhar a saúde da família nos municípios. A gente tem mais de 200 residentes e estamos em 3 municípios lá da Bahia e estamos com outros tipos de serviço. Mas essa experiência da gestão do trabalho na atenção primária e saúde, por conta dessas questões aí, ela enfim, foi uma experiência e hoje ela não está mais em funcionamento. Até hoje a gente encontra os gestores nas CIBs, no espaço, o pessoal fala, poxa, aqueles trabalhadores lá que vinham da FES era um trabalho muito bom, eles davam carga horária, eles faziam tudo, faziam educação permanente, aí então no que você trouxe. A gente discutiu o processo de trabalho com eles, era muito legal e tal, e sempre lembrava, né? Obviamente que não estava muito na governabilidade do coordenador de atenção básica fazer o pagamento da FES, né? Estava mais na Secretaria de Saúde, no âmbito da prefeitura, mas até hoje eles têm essa recordação, isso é uma referência, esse trabalho que foi feito lá com a atenção primária. Deixa aí no final para vocês também nos animarem logo e refletirem um pouco sobre isso. Para aquilo que eu falei, né? Se eu falasse logo, eu falo, pessoal, mas isso aqui não tem mais, é só um relógio de casa. Mas vocês nem. Aí deixei para o final aqui também para não também não enganar vocês, né? Quem já foi embora, pois é, aí vocês contam, sabe? Em relação ao retrabalho da gente comunitário, isso mesmo, a gente tinha um sistema próprio, antes do SUS. A gente se desenvolveu lá na IBRI. Até acho que muita coisa do ESUS foi inspirada nesse sistema que a gente criou lá, o MAPS. Aí o Igor trabalhava na mesma coordenação lá de avaliação e acompanhamento. E muita coisa desse sistema foi usada lá na época que desenvolveu o começo do ESUS. Né? Esse sistema estava lá nos municípios e tinha monitoramento. E o que é que foi isso agora? Porque a principal preocupação da gente era que os trabalhadores não precisassem preencher o BPA. E o CIA, não é isso? Então o sistema tinha esse cuidado dele preenchendo o sistema, poupava esses dois relatórios, porque senão a gente sabe que não vai. Tem a mesma coisa com os agentes. Se não resolver isso, então a tendência é que ou vai prejudicar o próximo trabalho deles, ou então eles vão começar a negligenciar alguma ou outra coisa. Colocada, né, dos agentes, mas eu vou expandir, assim, porque eu acho que não são só os agentes, acho que os profissionais todos vivenciam isso, né? Que é talvez essa ideia de que o sistema, as informações, os dados que vão para dentro do sistema, eles têm uma importância muito grande de produzir, e ao longo do tempo, um conjunto de registros que em algum momento eles vão servir para você ter uma visão mais organizada, mais global, para lembrar várias coisas que não é possível lembrar de tudo o que aconteceu e tal, mas apesar de todas essas potencialidades, desses usos que a gente pode ter, vários outros, é isso. Tem situações no trabalho que, às vezes, são situações que marcam, que você tem que estar atento, tem que... Até podemos pensar em sistemas que têm espaço para você fazer registro, na lógica aí de um diário de campo, né? Alguma coisa nesse sentido que permite algum grau de utilização posterior. Mas eu acho que, mesmo que não tenha, é super importante preservar esse espaço para aquilo que chama a atenção do profissional, né? Mesmo que o sistema não dê conta de captar, que tenha como dar vazão para aquilo, como dar consequência para aquilo. E aí, enfim, só que isso não pode ser algo que a gente fala assim, abstratamente, porque desejava que exista isso. O modo como o processo vai acontecendo, ele pode facilitar ou dificultar isso, de fato. Então,
fala que você traz dos agentes é algo que chama atenção para a gente pensar nisso muito, como é que o processo que vai se implementando no sistema, quais são as mensagens que são passadas, né, nesse sentido, mas também quando que as ferramentas elas vão induzindo a um determinado tipo de valorização ou não, né, de algumas questões. Eu acho que, a gente poder ficar muito atento aos efeitos, né, não só à nossa intenção, mas aos efeitos concretos que tem. E não esquecer que quase todo tempo pode ter um efeito colateral. Né, e aí também essa atenção é muito necessária. Eu acho que a gente, nessa linha, né, precisa afirmar muito fortemente a ideia de que são ferramentas. Né, quem comanda o trabalho não é a ferramenta, pode ser a ferramenta. Precisa ser muito, muito, muito trabalhado, especialmente no processo que eu considero ainda muito recente nosso, dessa incorporação mais maciça de tecnologia de informação na saúde. Para me responder a pergunta, na verdade foi uma pegadinha, eu mesmo fiz a pergunta e você devolve a pergunta. Bom, acho que de alguma forma todo mundo aqui tem uma resposta para essa pergunta, mas eu diria que então, que ela é muito básica, que é essa diferença entre o dado e a informação. Né? E eu diria que a gente usa muito poucos dados para produzir informações que sejam as informações que a gente de fato precisa ter. Né? A gente chegou a fazer um trabalho uma época, né, Aninha, foi até um artigo que saiu na Saúde em Debate, que era o uso do planejamento e da autoavaliação. A gente fez um trabalho que a gente extraiu do próprio PEMAC, para ver o que as equipes estavam informando. E é muito curioso, que aí chama um pouco a atenção que o Dudu trouxe, que é o aspecto indutor das ferramentas. Né? Eu digo assim, se me perguntarem o que você acha do PMAC, eu acho o PMAC o máximo, assim, em vários aspectos. Tem uma série de críticas em relação ao PMAC. Se me perguntarem o que eu acho da AMAC, também acho o máximo. Você fala, Marli, você falando bem de autoavaliação, falo bem de autoavaliação. Uma autoavaliação bem feita, ela traz para a gente uma reflexão sobre valores importantes que a gente precisa cultivar, que a gente precisa perseguir. Agora, dizer que só aquilo dá conta, não, a gente precisa de outras coisas. A gente precisa, por exemplo, da complementação, como você trouxe, eu acho que muito bem colocado, que é essa questão dos agentes. Eu não vou conseguir fazer, gente, gestão do cuidado, eu não vou conseguir fazer gestão do trabalho com os sistemas que eu tenho hoje disponível. Não tenho. A depender da minha realidade, a depender do que eu enfrento no território, eu vou ter que buscar outras fontes, sim. E eu digo, olha, caderninho de agente é coisa, não é caderninho diminuindo, não. É porque, gente, é uma riqueza de dados que complementa muito e faz a gente entender coisas que a gente não entende pegando um sistema, como o PEMAC, por exemplo. O PEMAC vai me responder sobre outras questões. O PEMAC está perseguindo duas grandes dimensões, acesso e qualidade. Então, se eu fizer um bom uso daquela informação, eu vou conseguir entender minimamente acesso e qualidade. Claro que eu vou, é outro debate, não vou dizer para os problemas que eu acho que tem lá com acesso e qualidade, porque a gente precisaria ter mais claro qual é a concepção de acesso que está colocado e a de qualidade, para que a gente possa entender também por que são aqueles dados e não outros. Porque eu diria assim, coisa ali, ou até seria muito pesado, mas não é esse o caso. O que é importante é a gente poder identificar isso, o que, que eu consigo extrair, o que, que eu consigo usar e o que, que eu não consigo extrair, que eu preciso identificar outras fontes ou criar outros meios para poder obter dados, porque a gente também subutiliza dados. A gente não valoriza, não é só o dado do caderno, a gente não valoriza um relatório técnico. A gente não valoriza uma série de coisas que traz muitos elementos para a gente para dizer se nós estamos realizando aquilo que a gente precisa realizar ou não, chegando aonde a gente quer chegar ou não. E aí, às vezes, a gente está falando mal, a gente está reclamando de uma coisa que já está ali, a resposta. Né? Então, assim, nesse sentido, eu acho que é super importante a gente considerar que a gente alimenta muitas vezes os nossos sistemas, a gente utiliza pouco aqueles dados para construir informações que são. E as informações, porque muitas vezes tem lá relatórios belíssimos que o próprio sistema propicia e que nem sempre
a gente vai utilizar com uma determinada finalidade, né? Porque eu acho que é um pouco isso que eu falo, quando eu digo assim, tem que fazer sentido, e sem dúvida, estamos totalmente implicados em tudo que fazemos, assim, no sentido. Por que que eu elejo aqueles dados para produzir tais informações e não outros? É porque eu estou querendo defender determinadas questões, determinados aspectos que são relevantes para aquela equipe, para aquela secretaria, porque é assim, não tem jeito. Nós é que afirmamos o que queremos, nós é que afirmamos o SUS que estamos construindo. Considerando a entrada em vigor da LGPD no Brasil, que eu acho que é a Lei de Proteção de Dados, para você, Marcia, quais as experiências exitosas na segurança de dados dos usuários na área da saúde? Você já tem a tudo para falar. Olha, eu não tenho nenhuma experiência exitosa, não, para dizer aqui. Né? Na realidade, eu acho que a gente, está engatinhando nisso, né? Muito do que hoje eu tenho, né, respondido mais e o que a gente também tem lidado mais é até com as questões éticas e pesquisa, que ela está ali. Quer dizer, eu nunca recebi tanto comunicado de usuários querendo saber sobre o que vai ser feito com dados de pesquisa, né, porque quando a gente coloca lá no termo de consentimento, né, o contato institucional, eu nunca recebi tanto, mas tanto contato de usuários. Mas eu acho que isso a gente está ainda num processo assim, bem lento. E no que diz respeito, né, a essa questão da segurança, mais essa experiência com a pesquisa, porque eu acho que os comitês cada vez mais têm tido, né, todo esse cuidado e como é que vamos garantir o sigilo, a confiabilidade. E a gente não só, né, traz isso escrito no texto, mas a gente constrói, né, formas específicas para, de fato, garantir esse sigilo, essa confiança, essa confiabilidade, enfim. Eu acho que cada vez mais as pessoas também estão querendo, estão se preocupando mais com isso, né, com esse cuidado, que é um cuidado que não é só o cuidado do pesquisador, é o cuidado do profissional, é o cuidado... Por quê? Porque nós temos hoje problemas muito sérios. Nas unidades de saúde, a gente tem problemas sérios. Eu queria até pedir desculpas aqui, que eu comecei a falar daquele projeto, eu falei que a gente começou com a saúde do homem, mas é porque a gente foi trabalhar tanto com a saúde do homem que depois a gente foi para a saúde das mulheres trans, mas é porque tinha toda uma questão de particularidade. Mas em falando das mulheres trans, por exemplo, a gente tem visto muitas queixas das mulheres trans, né, nas unidades de saúde, sobretudo em relação ao nome do uso social, ao não respeito ao nome do uso social, né? E não só das mulheres trans, de outros usuários que muitas vezes têm situações, né, que são violadas e, enfim. E é claro que a gente ainda também trata muito disso caso a caso. Eu acho que a gente precisa avançar mais para cuidar mais dessa questão da segurança de uma forma mais ampla. Mas, enfim, eu tenho muito... contribuir. O que eu posso mais é falar da minha experiência mais assim como pesquisador e a quantidade de pessoas que vêm solicitando mesmo, não só esclarecimento de como é que isso vem sendo cuidado e tratado, mas também estabelecendo mais uma relação direta de tipo assim, eu quero saber quem é você, o que, que vocês estão fazendo, o que, que vocês querem com isso, porque a nossa vida é as nossas particularidades, enfim, tem respeito. Obrigada, queria agradecer muito a Marlene Cruz, a José Santana, Eduardo Melo, por fazerem parte dessa mesa, por promoverem com a gente tanta troca nessa parte dessa tarde de hoje. E agradecer a todos vocês que ficaram aqui com a gente até esse momento. Desejar para todos uma boa volta para casa e amanhã a gente continua o nosso seminário com atividades da oficina. Espero ter vocês todos de volta. Muito obrigada. Boa tarde. Boa tarde, pessoal. Bom pós-almoço que nós teremos agora.
Agora, na parte da tarde, nós vamos fazer a nossa mesa sobre o uso da informação para a gestão do trabalho e gestão do cuidado na atenção básica. E para coordenar essa atividade, eu vou chamar a Fernanda Martins, que é professora pesquisadora do Laboratório de Informações e Registros em Saúde. Obrigada, boa tarde a todos e todas. Dando prosseguimento ao nosso seminário Informações em Saúde na Atenção Básica. Hoje pela manhã a gente teve a mesa a Estratégia SUS-AB, Avanço dos Desafios. Amanhã, dando prosseguimento às nossas atividades, a gente vai ter uma oficina. Para essa oficina, a gente está fazendo ainda as inscrições. Quem desejar pode procurar a Clélia ao final da nossa mesa para poder participar também do processo continuado. E agora eu vou convidar para fazer parte da nossa mesa, dois, assim como a Bianca já falou, que tem o nome, uso da informação para a gestão do trabalho e gestão do cuidado na atenção básica, José Santana, médico sanitarista, mestre em saúde pública, atual secretário executivo da Fundação Estadual de Saúde da Família da Bahia, tem, dentre suas pesquisas, o foco no debate da informatização e a gestão do trabalho. Para compor também a mesa, Eduardo Melo, médico sanitarista, doutor em saúde coletiva, pesquisador da Escola Nacional de Saúde Pública da Fiocruz, professor do Instituto de Saúde Coletiva da Universidade Federal do Fluminense, que atua também, dentre outras áreas, na gestão de saúde e na rede de atenção básica e atenção primária em saúde. Como parte da mesa também, Margui Marques da Cruz, graduada em psicologia, pós-doutora em ciências da saúde, pesquisadora em saúde pública no Departamento de Endemias Samuel Pessoa, na INSP, Fiocruz, tem sua atuação na ênfase na pesquisa, ensino e cooperação técnica em monitoramento e avaliação em saúde. Desde já agradeço ao Eduardo, José Santana e a Marli por fazerem parte dessa mesa junto com a gente. Nós vamos abrir a fala, então, com José Santana. Primeiro, boa tarde a todas e todos. É um prazer grande estar aqui, esse professor, primeira vez que eu venho aqui na Fiocruz do Rio. É um dia simbólico, né, que a gente está falando aqui. Estamos na Fiocruz, comemorando o dia do professor, falando do SUS, né? Então, são duas bandeiras de luta fundamentais que a gente precisa defender. É um momento de defesa, infelizmente, né? Tentar garantir que o que a gente construiu durante esse tempo todo não seja tirado da gente. Então, acho que é um dia simbólico. Sou grato pelo convite. Espero que eu consiga contribuir para o debate. Antes de começar aqui a entrar no tema específico da gestão do trabalho, já entrando um pouco, vou falar um pouquinho da FEST SUS, que é a instituição que eu estou atuando. Alguém aqui já ouviu falar da FEST? Gilhart e Igor Novales trabalharam na FEST também. Mas espero que vocês ainda venham a falar. Você falou que... Já ouviu falar? Ah, ótimo. Pronto. Então, a FEST é uma fundação estatal, certo? É uma fundação pública, é instituída por 69 municípios do estado da Bahia, com um regime jurídico de direito privado. Esse direito privado dá muito pano para manga, mas o tema hoje não é esse aqui. A FES, ela foi instituída lá na Bahia para tratar as pautas principais dela, é justamente a parte da gestão do trabalho, né? Então, assim, a instituição dela é para atuar especialmente na estratégia da saúde da família, do estado como um todo, prover carreira para os profissionais do SUS. Então, ela já nasceu com a proposta de plano, emprego, carreira e salário aprovado, né, que a partir de então só foi sendo aperfeiçoada nos diversos acordos coletivos de trabalho que a gente foi fazendo, né, com a nossa mesa de negociação permanente. E, além disso, com uma proposta bem específica para trabalhar no cotidiano do trabalho, né, na micropolítica mesmo, nas unidades de saúde da família, os processos de trabalho fundamentais para a gente conseguir implantar uma saúde da família de qualidade. Então, é deste lugar que a gente está falando. Obviamente que a gente, como tudo no SUS, né, e
passa por uma série de questões, dificuldades, replaneja, muda de direção, mas a gente vai falar especificamente hoje aqui dessa parte da experiência da FES na gestão do trabalho. Então, assim, a primeira questão que eu acho que a gente começar a falar disso é a gestão do trabalho para quê? Né? A gente, obviamente, que todo lugar que você trabalha tem gestão do trabalho. Se faz gestão, pode se fazer sem método, sem refletir sobre ela, mas, obviamente, qualquer lugar há gestão do trabalho, onde tem trabalho, tem gestão do trabalho. E acho que é fundamental a gente, para entrar nessa discussão, conseguir definir quais são os resultados que a gente espera para que uma estratégia de saúde da família ela seja considerada bem executada. Então, trazer alguns elementos aqui, obviamente que isso varia de lugar para lugar, de concepção para concepção, né? Mas... Então, o que a gente espera dessa testa da família? A gente espera que ela resolva aquele famoso 85% das situações, né, que chegam no serviço. A gente espera também um aumento da autonomia do indivíduo, da família, da comunidade, de lidar com as situações de saúde, né? E promover o autocuidado dessa população. A gente espera que a atenção básica também ordene a demanda através da rede, que ela coordene o cuidado desse indivíduo, os caminhos que ele percorre pelo sistema, né? A gente espera que a atenção básica reduza os internamentos por causas sensíveis à atenção básica. A gente espera que ela fomente a participação popular e social em algumas gestões mais progressistas, outras menos, mas a que a gente queria construir, esperava isso. E a gente espera também a ampliação do acesso da população aos serviços de saúde de uma maneira geral e diversas outras coisas que a gente pode trabalhar como atributos e como expectativas que a gente cria para a atenção básica. Né? E aí a gente temos onde é que a gente quer chegar e como é que a gente pensa, como é que a gente alcança esses resultados. Tá, vamos produzir territorialização e a descrever a clientela para os profissionais conhecerem a população, criarem vínculo, conseguirem trabalhar com essa questão da autonomia, né? Criar a confiança da relação do profissional de saúde com o usuário. Vamos colocar acolhimento nas unidades para todo mundo que procura a unidade seja acolhido, a gente amplia a resolutividade, aumente a confiança desse usuário no serviço, realmente a importância dessa testa da família como porta de entrada para o sistema, que é fundamental. A gente vai também esperar que essa unidade ela atenda tanto as demandas espontâneas quanto também planejo, cuidado e saúde. Né? Então, a gente quer que, mais uma vez, todo usuário que procura ele tenha esses problemas pelo menos escutados e se vai ser atendido naquele momento, se vai ser agendado. Né? E também trabalhar as questões mais crônicas, né? Mas as que precisem de um acompanhamento mais frequente. A gente vai esperar também que essa a gente vai promover também que essa unidade ela atenda situações de urgência e emergência, que ela realize pequenos procedimentos, né? Ou seja, ela vai aumentar a resolutividade dela também, vai querer que realize atividade como assim, saúde, prevenção, as visitas domiciliares, a gestão compartilhada do processo de trabalho, então vai fazer reunião de equipe, vai fazer projeto de terapia singular, vai implantar conselhos do local de saúde para fazer gestão participativa. Então, cada um desses dispositivos, desses elementos, vai contribuir para que a gente alcance aqueles resultados que a gente estava esperando alcançar ali naquele, quando a gente pensou que estratégia da família a gente está querendo construir. Bom, parece simples, né? A gente quer chegar, onde a gente quer chegar, o que a gente precisa fazer para chegar aí. E já sabemos o que tem que ser feito, e agora? A gente define os indicadores, bota umas metas lá e pronto, acabou. Agora os trabalhadores vão lá, vão fazer tudo como a gente está querendo direitinho e a gente vai construir a estratégia da família que a gente acha que é importante. Como deve ser. Se fosse isso, estava bem tranquilo. A gente não estava conversando aqui hoje sobre gestão do trabalho, né, na atenção primária à saúde. É bem mais complexo que isso. Tem diversas condições que são importantes para a gestão do processo de trabalho, que são fundamentais. Né? Então, desde a parte da estrutura física, a ambiência das unidades,
se tem os equipamentos, se tem os insumos, os medicamentos, tem carro para levar a equipe, não tem carro. É, as equipes, a gente está conseguindo completar as equipes, um grande desafio da maior parte dos municípios, manter as equipes completas. A gente consegue que essas equipes, esses profissionais, eles garantam acesso ao exame, aos procedimentos, às consultas de especialista. A gente consegue articular essa unidade de saúde da família com a rede. A gente consegue informatizar e as unidades, consegue colocar a internet para ter a conectividade, para rodar o PEC do ESUS lá direitinho, sem precisar da coleta de dados. E o vínculo de trabalho, né, que é um dos grandes desafios. A gente consegue que esse trabalhador tenha plano de emprego, carreira, salário. A gente consegue implementar mecanismo de remuneração variável, que não seja aquela remuneração variável que, na verdade, completa o salário, mas que seja aquela remuneração variável que é, de fato, um incentivo para que o trabalhador alcance as metas pactuadas. Então, uma série de questões que interferem, né, na forma como a gente vai conseguir implantar a saúde da família e que, da visão da FESP, né, naquele momento de implantação, era muito variado, porque é uma instituição que está se propondo atuar nos 417 municípios da Bahia. Né? Então, vai desde a capital, dos grandes centros regionais, até os municípios mais distantes, e que essas condições vão variar bastante. Né? E lembrar que a Bahia é um estado do Nordeste que não tem um PIB per capita tão alto, então, de um modo geral, essa situação, principalmente no interior, é bem mais complicada. Né? E aí, essas condições não são fáceis de garantir, longe disso. É muito complicado de conseguir alcançar isso. Primeiro, a escassez de recurso financeiro, e aí quando falta recurso, de um modo geral, né, o gestor tende a priorizar a média alta, até porque vem a pressão da população também, de um modo geral, pelo acesso ao recurso da média alta. Né, então, a fatia para atenção básica, ela já começa a ser diminuída aí. A gente tem dificuldade para licitar, para comprar, para equipar as unidades, para botar computador, para colocar internet. Isso quando falta dinheiro é burocracia, que geralmente é complicado, demorado. O município interior muitas vezes também não consegue nem dar deserto à licitação. Então, é problema. Tem teto de gasto com o pessoal, né, que é uma questão que hoje, principalmente com a queda da arrecadação, também interfere demais nesse processo. A gente tem a dificuldade de atração e fixação de profissionais, principalmente médicos. A FESP foi instituída antes do Mais Médicos, então era mais complicada ainda essa situação. E a ingerência política partidária, essa ingerência política partidária que é bem complicada e foi uma das coisas que a gente avaliou mal na época da implantação. A FESP fez um concurso na Bahia inteira, os municípios aderiram e tal, e na hora que a gente chamava, aquele profissional que foi classificado, foi gestão municipal, opa, mas é que eu queria colocar aqui o enfermeiro da terra e ele não está nessa posição. Eu posso pular esse aí, passar para o próximo. Então, assim, isso aí só para anotar o profissional. Isso aí sem contar a ingerência política partidária no processo de trabalho, né? Os pedidos da política, do vereador X, A ou B, enfim. Então, isso é uma questão. E o perfil inadequado de formação do profissional. Aquele profissional que vai muitas vezes para a saúde da família para ficar um tempinho. Ou mesmo aquele que vai para ficar mais tempo, mas ele passou pela universidade e não trabalhou nada, nenhuma das ferramentas, nenhuma das tecnologias de gestão do trabalho, gestão do cuidado. E a gente tem um profissional que vai para a unidade de saúde da família, muitas vezes desmotivado. Quando está motivado, ele também não tem a formação necessária, os instrumentos, ferramentas necessárias para fazer, prestar um cuidado e um serviço para a população. Então, são só alguns elementos, né, que trabalham a complexidade que é fazer gestão do trabalho na atenção primária em saúde. Mas e aí? A gente vai, diante disso, a fazer uma saúde da família para profissionais de saúde militantes, aqueles que querem defender o SUS, que vestem camisa, vão lá mesmo na universidade eles não foram formados para aquilo, mas eles se interessaram, estudaram por fora, viram as coisas. Ou a gente vai fazer para a saúde da família, para aquele profissional que vai, né, com aquele espírito de médico da carreira federal, que a gente ouviu o discurso muito na época da implantação de Mais Médicos. E aquele pessoal que só queria ir lá para o município na hora que tivesse tudo direitinho. Então, eu vou com carreira, minha unidade com ar-condicionado, com o computador, com a internet, o município tem que ter estrutura, desconsiderando ele que a população vive ali, né, e que a gente é formado para poder cuidar das pessoas, né, antes, na verdade, pelo menos deveria ser, a gente não é formado para cuidar das pessoas, né, sendo bem sincero, a gente é formado para atuar no mercado de trabalho, essa é a formação no Brasil hoje. Mas, então,
a gente fica nesse dilema. Essa questão aqui, ela não pode, a gente não pode trabalhar nesses extremos. A gente não pode trabalhar a saúde, a atenção básica para profissional de saúde militante, e não pode trabalhar a atenção básica para esse médico da carreira federal, porque a gente nunca vai conseguir garantir todos aqueles requisitos para deixar o ambiente perfeito para o profissional chegar lá e só simplesmente ir lá e desempenhar o trabalho da forma que ele acha que tem que ser. Então, a gestão do trabalho na atenção primária, ela vai acontecer no contexto do município e do território que a equipe está lá, que se encontra. E ela mesma vai ter que ser um dispositivo, ela mesma vai ter que ser orientada para promover as melhorias nesse cenário. Então, a gente vai fazer a gestão do trabalho para aquele contexto e ela, em si, ela vai atuar para modificar aquele contexto. Né? Pode passar. E aí, então, como é que é visto? Aí tem uma questão que é fundamental. Né? A gestão do trabalho e saúde, ela trata as relações de trabalho a partir de uma concepção na qual a participação do trabalhador é fundamental para a efetividade e eficiência do sistema de saúde. Então, o trabalhador, nesse caso, ele é protagonista, certo? Na gestão do trabalho. Né? Se for falar na promoção da saúde, aí você coloca o usuário também no centro, mas para a gestão do trabalho, o trabalhador tem que ser protagonista. E a gente sempre tem que considerar que, mesmo para os militantes, o trabalho não é satisfação de uma necessidade, mas apenas um meio para satisfazer outras necessidades. A gente, o gestor e quem vai trabalhar com a gestão do trabalho, não pode perder isso de vista. Ou seja, por mais implicado que seja o trabalhador, a gente tem que entender que ele está ali para poder conseguir reproduzir suas condições de existência. Isso é fato. Isso não tem. Por mais que o trabalhador goste daquele trabalho, você vai perguntar para eles, todo mundo queria trabalhar um pouquinho menos. Né? Então, assim, isso aqui não, a gente não pode perder isso de vista. Por que a gente pode perder isso de vista? Porque a gente vai ter que envolver o trabalhador num projeto comum. Ele, projeto técnico, né? Projeto político e ético. E a gente vai ter que fazer isso em equipe. Porque a saúde da família, ela acontece em equipe. E essa equipe, ela não vai ser montada, pelo menos no ambiente ideal, ela não vai ser montada toda ao mesmo tempo, na unidade, vai todo mundo ter a mesma formação. A gente vão estar profissionais ali em diversas fases de sua atuação na saúde da família. Vai ter aquele profissional que já está lá há muito tempo, super empoderado daquela unidade ali, aquele aparelho, aquela unidade de saúde, é quase dele, né? Daqueles que são assim, porque são assim, vai ter aquele profissional que vai vir lá empolgado para poder desenvolver coisas novas e vai ter esse choque inicial. Tudo isso vai acontecer, isso acontece, não acontece no nível da gestão, no nível gerencial, acontece lá no cotidiano da saúde da família. Então, as coisas que a gente vai pensar para trabalhar isso, tem que levar em consideração isso. O território, como acontece, a relação entre a equipe, a relação na comunidade, tudo isso tem que estar considerado na hora que você vai fazer gestão do trabalho. É super complexo, né? Então, você pode compreender ela só sob o formato administrativo, vai ser a situação de mando, controle restritivo da organização dos parceiros de trabalho, está aí no campo da marca política, menos complexo, né? Então, assim, a gestão define as metas, os resultados que o trabalhador vai fazer, a gente só monitora e cobra. Ou a gente vai considerar que também ela é o reconhecimento de que o trabalhador é gestor do seu próprio trabalho. E a gente vai construir uma gestão do trabalho que vai ser mais potente para dentro do território, né? Que vai dar liberdade da organização do trabalhador para executar suas práticas, obviamente, sem deixar de considerar que a gestão do município é responsável pela definição das prioridades políticas, de dizer quais são os resultados que tem que alcançar. Mas entendendo que esses resultados vão ser alcançados de forma diferente a depender do local que aquela equipe se encontra e das condições que estão postas para eles desenvolver aquele trabalho. Né? Pode passar. E aí foi com base nessa conjunto de conceitos, concepções, visão de mundo, que a gente desenvolveu uma experiência em gestão do trabalho na PS. Igor Giliatti, agora vou matar a saudade de um slide conhecido. Fui desencavar isso, porque tem tempo, né? Fui desencavar isso nos meses e meses. Passa aí. Então, aqui, quando a gente começou a trabalhar a saúde da família do município, a gente fez o concurso, selecionou os trabalhadores e a gente pensou toda a lógica de acolhimento desse trabalhador, tanto para dentro da FES, quanto para dentro da unidade. Então, isso aqui foi o nosso planejamento de como é que a gente ia lotar esses trabalhadores do município. Primeiro, eu recebi eles na FES, explicava o que é a fundação, qual era o objetivo, o plano de carreiras como era, muito bem-vindo, qual é o,
o papel, a missão dele de conseguir. Ele era a fundação dos municípios, enfim, toda essa conversa para conseguir fazer criar um sentimento de pertencimento. E tinha lá como é que a gente ia conseguir colocar esse trabalhador naquela equipe, naquela unidade, da melhor maneira possível. Né? Não sei se está dando para ler aí, mas aí junho. Eles iam entrar em julho, certo? Então, junho. Vamos preparar a equipe de saúde da família local, vamos ver lá como é que está, como é esse território, vamos definir quem é o padrinho desse trabalhador lá da equipe que ele vai chegar, vamos ver com o gestor, quem é o gestor que vai receber ele, esclarecer sobre o processo de trabalho, carreira, né? Isso aí tanto para o trabalhador quanto para a equipe onde ele vai se inserir. Nem sempre a gente colocava os profissionais, só parentes, só era profissional do nível superior, tá? A gente contratava os agentes também de técnico. Então nem sempre a equipe era toda com os profissionais. E aí em julho eles chegaram, entram no município.